Chegamos, chegamos! Muito bem-vindos ao Link Podcast. Obviamente, o podcast que oferece o melhor conteúdo para vocês. Um empenho muito grande da nossa equipe
os melhores convidados também, porque eu acho que um dos lances mais legais de podcast, além da interatividade, por isso que eu já falo para vocês, sejam todos muito bem-vindos, é essa troca, é a formação de opinião, é a gente não ter medo do que vai falar, obviamente com responsabilidade, ética e respeito, porque senão não faria o menor sentido que a gente cobrasse de muitos que a gente vê um jogo sujo, um jogo medíocre, um jogo raso e até pouca habilidade na oratória, e a gente sabe o quanto a comunicação se faz presente. Então, obviamente, se a gente cobra isso, porque somos todos fãs de um reality e jornalistas, a gente tem que oferecer para vocês o melhor. E é isso que o Link Podcast faz. Aproveito para que todos se inscrevam. Chame a galera, o WhatsApp da família, os amigos, os vizinhos. Tá de mal do síndico do seu prédio? Que tal ficar de bem? Fala assim, olha, eu achei um podcast tão legal lá no YouTube. A galera é ótima. Pronto, já fica de bem, porque a gente faz o bem ao outro, já melhora bastante a relação. Aproveite para dar o like também. Não tenham preguiça de dar o like, isso é preguiça, e ative as notificações para você ficar por dentro de tudo. A nossa meta é bater 1 milhão até o final de A Fazenda, e vamos conseguir. Bem, a nossa thumb de estudo é: será que a Raquel Sherazade provocou a própria expulsão? E agora eu já trago os nossos convidados queridos, que hablam muito bem, que têm personalidade, que eu adoro, que eu admiro. Tá lá o meu bombonzinho maravilhoso João Pessoa, mas deixa eu começar com a diva, com a dama da nossa mesa aqui do Link Podcast, Débora Albuquerque. Bem-vinda. Oi, me apavoa, amor. Viu? Bem-vinda. Você que... Essa é danada com reality. Ela sabe. Mas mais do que isso, você é jornalista, você tem seu canal com seu marido, você tem propriedade e também usa a palavra com responsabilidade. Sim, obrigada, sim. Viu? Obrigada eu. É um prazer enorme estar aqui com você. Tá em casa, né? Tô inscrita, eu deixo o like, eu assisto, eu consumo obrigada. Muito o programa. E é muito legal, viu? Você tá brilhando, tá você maravilhosa. Você é linda. Obrigada, meu amor. Sodrezinho, tá com eu? A língua afiada como sempre, porque essa língua também não dorme, né? Menina, você sabe que eu vinha pra cá já dando aquela molada nela, né? Assistindo, vendo as coisas que estão acontecendo aí. E quando fiquei sabendo que tava aqui do meu lado, essa coisa linda, maravilhosa, e hoje vai ser babado, confusão e gritaria. E ó, tem muita coisa pra gente falar, porque desde ontem, nossa, Cíntia, muito. Quando começou aquele caos, eu queria pegar o primeiro voo e vir pra cá. É, foi isso, uma quinta-feira. Infelizmente, não dava. Mas hoje estou aqui e acho que 1h30 vai ser pouco pra vai, gente falar. Vai, a gente vai ter, nossa, muito o que falar. Porque é isso, né? Porque... A Fazenda 15 pede, então o jogo sujo de alguns, o favoritismo de outros. Quer dizer, toda a construção e reality show é uma grande novela aí da vida real que termina em dezembro. E lá, no Nordeste, com essa boquinha que muito me apetece, é louca, só quis rimar, tá? Bombonzinho! Bombonzinho, meu querido, que eu amo de paixão desde a grande conquista, onde pude conhecê-lo melhor e já me tornei fã. Débora te adora, Sodré também. Bem-vindo à nossa live. E ó, vai ter até pergunta pra você. Eu sei que você não foge de nada. Você é fogo no feno e tava no paiol dessa edição. E olha que a gente torceu muito pra você subir. Bem-vindo, meu amor. Você tá bem? Boa tarde, Cíntia. Boa tarde, Thiago. Boa tarde. Boa tarde, meu amor. Maravilhosa Deborete. Te amo. Boa tarde a todos em casa aqui com a gente. É um prazer, uma honra estar aqui nessa conexão com vocês. Diretamente de Aracaju, Sergipe, minha terra. Eu tô aqui passando umas férias. Eu mesmo me dei férias. Boa. Mas tô aqui pra gente comentar sobre a Fazenda, que tá pegando fogo, é fogo no feno. Então a gente vai voltar aqui pra apagar esse fogo, ou não. Ou pra incendiar até um pouco mais. Isso eu tenho certeza. A galera já tá correspondendo aqui pelo Link Podcast, com a audiência, com os comentários. Já vou lançar o sorteio, porque é um sorteio muito especial pra gente começar a desenvolver nossos assuntos. E outra, Eric, meu amor, Sodré e Débora querida, Raquel Sherazade tá aqui na Record hoje. Tá. Tá, tá gravando Faro. Tá. E ela acabou de soltar um vídeo que a gente vai mostrar em primeira mão também. Falando em Raquel Sherazade, a pergunta pro sorteio da nossa live, só o Link Podcast faz sorteio em todas as lives também, é um grande diferencial aqui. Verdade. Pra você hoje, você que tá aí do outro lado, mas pense com carinho, não seja tão impulsivo, use seus critérios. Qual o pior jogador de A Fazenda hoje? Na sua opinião.
Quer ir pelo impulso da Jenny, porque é responsável, ou será, não é? A gente vai debater da expulsão da Raquel Sherazade? Use o critério que você quiser, mas responda através do superchat. Por que através do superchat? Porque o que tá em jogo, meus amores, é um macacão de Raquel Sherazade. Uau! E você veio aqui, hein, Eric? Você viu seu macacão, hein? Vamos entrar no sorteio, menino. Vamos entrar nesse sorteio, você não tá entendendo. Como o nome... Pode, ó. Com o nome Raquel. Lindo, né? Esse macacão é disputado. Esse é. Amiga, posso te falar, a gente não ganhou, sabia? Nem participante tem. Eu pedi tanto. Eu só trouxe a galocha que veio no pé. Mas, Cíntia, não tirei minha galocha. Rapidinho. Ah. Essa pergunta você vai fazer pra gente também? Óbvio, óbvio. Então, tô você acha que eu vou perder? Óbvio, vocês três responderão. E o público do outro lado, os inscritos do Link Podcast, através do Superchat. Então, por favor, participem e muito. Estarão concorrendo a esse lindo. Gente, ele é lindo, tá com cheirinho de novo de tudo. Ai, recém saído aqui do saquinho. Tem o cheirinho da Raquel? Não tem, meu amor. Da Raquel não tem. Mas só por ter esse nome poderoso, a pessoa que vestir já sai falando melhor. Né? É verdade. Já traz essa coisa da oratória. Então, bora participar pra você hoje. Qual é o pior participante da Fazenda? Daqui a pouco vocês três respondem. Agora, de cara, tá na manga, Leozinho, ó. A Raquel Sherazade, como eu disse, tá aqui na Record, tá participando da gravação do Faro. Ontem à noite ela havia se pronunciado através das próprias redes sociais e hoje ela fez um novo vídeo. Eu não vi ainda, vocês viram? Não, ela acabou não de publicar. Você também não, né, Bombonzinho? Eu não vi ainda esse vídeo. Ela acabou de publicar. Vamos ver juntos e com vocês aí do outro lado. Tá na manga, Léo? Bora lá, vamos ver. Oi, gente, tudo bem? Não tô subida, não. Tô aqui na Rede Record de Televisão, cumprindo uma agenda cheia de compromissos, ainda digerindo tudo o que aconteceu, e vou atualizando vocês do meu passo a passo, do meu dia a dia, tá bom? Beijo no coração de todos. Obrigada. Ela tá serena, ela tá... Linda. Tá linda. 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 Camarim da Record, sei, gente. Tá bem tranquila, né? Achei ela bem serena, bem tranquila. Exata, né? Ela tem uma calma, né? Que é incrível, assim, a calmaria que ela tem. E a sensatez que ela tem com as palavras. Sim. O show que ela tem com as... É muito bonito ver a Raquel falando. Sim, sim. Eu acho que é mérito próprio. Essa trajetória que ela construiu, pena que breve... Porque não vamos fugir à situação óbvia de que ela era, sim, uma das favoritas. E por mérito próprio, sim, pela sim. trajetória construída, pelos embates, por não se esconder no jogo. Mas, infelizmente, acaba saindo com a atitude rasteira, maldosa, covarde, opressora de Jenny, a fazendeira, todo mundo junto. Do mal! Do mal. A demônia! Mal. Como diz a Kali, a demônia! Adorei a Kali, gente, arrasou a Kali. Vai lá, todo mundo. Você me dá preguiça. Demônia. Mas pra vocês, começo com a Débora. Do vídeo de ontem que a Raquel pôs no Instagram, desse vídeo feito no camarim aqui da Record. E é a Thumb. Ela provocou a própria expulsão, é o Boninho acabou vindo com essa história de, como se tivesse sido, ela ia sair ou ela pediu pra sair, pra não parecer uma covardia ou desistência, isso foi o Boninho que colocou, nenhum de nós aqui não, mas a Thumb é baseada nisso também. Pelo vídeo de ontem, pelo que você vê agora no camarim pra todos vocês, ela está aliviada, realmente... Ontem foi um dia difícil para Raquel, mas ela chegou a dizer lá dentro, isso não é para mim. Mas qual é a sua leitura de tudo o que aconteceu ou do que você viu agora, Dé, em relação a Raquel? Ela tá triste, tá aliviada, tá o quê? O que você define? Cara, eu acho que ela tinha uma narrativa, né? Tem ainda, de campeã. É, eu acho que ela sentiu, sim, o favoritismo dela lá dentro, que a gente sente, tá? Quando a gente volta de roça e ainda traz um aliado, que é muito difícil, é uma matemática oposta, né? É. Você vai com um aliado e geralmente um dos dois sai. Sim. É matemática simples. E ela voltou com o aliado dela. E ela pediu, clamou o voto do público pelo Lucas também. Sim. Então, ali ela teve uma resposta, gente, que foi participante, a gente tem uma noção clara. Quando voltam dois, assim... É a única resposta que vocês têm, né? É a resposta que a gente tem, tá? E os pronunciamentos também que vieram pra dentro do programa, porque o público pediu, né? Esse endosso, essa postura do programa, da direção. Então, foi muito legal. Que até o Black, mesmo com o jogo mais ou menos, conseguiu fazer uma leitura correta. Exatamente, exatamente. Então, eu acho que, sim, ela sentiu o favoritismo, não queria sair. Eu acho que o Boninho tá redondamente enganado, tá biscoitando, porque o Big Brother não... Não
tem esse sucesso, pode até ser um reality de audiência por ser na Rede Globo. Porém, não tem o sucesso da Fazenda nas redes sociais, não é tão falado. É muito forte. E os elenquinhos dele têm sido bem fraquinhos, tá bom? Que dirá a última campeã que passou o BBB dormindo, né, então, Amanda? Então, eu tô achando o Boninho, ó, tá de olho gordo aqui, viu? Na Rede na Record, Fazenda, na Fazenda. Record. Porque ele não teve capacidade de botar uma participante tão grande como a Raquel Sherazade no Big Brother. Essa é a minha opinião. Sim, e você até responde a nossa thumb. Não, você até responde a nossa thumb. A Raquel Sherazade provocou a própria expulsão? Não, até não. Porque, gente, assim, numa leitura de postura corporal, quando a Jamie Miranda chega na Raquel com peito, com cuspe, daquela forma muito que agressiva. Eu já fui agredida, eu sei exatamente o que ela sentiu. Ela se curva pra dentro, a postura da Raquel é corcunda, é pra dentro na hora que ela reage. Nossa. Então você vê que ela tá acuada, uma mulher maior do que ela, uma mulher agressiva, cometendo um ato que a Raquel já tinha demonstrado que não tolera com a Cariúcha, que ela não gosta, ela não é esse perfil de participante. Naquela dinâmica que ela se afasta, exatamente. E a Jane vai, a quarta vez que a Jane tá tentando provocar uma expulsão. Ela fez com a Kali alcoolizada, que é fácil de acontecer uma besteira, tentou cavar a expulsão do Black e tentou com a Jaqueline, quando ela falou da maternidade da Jaqueline. Exatamente. Então é a quarta vez e nessa vez ela foi bem sucedida, né? Infelizmente. Tá? Pro nosso desespero. Eu tô sem dormir, eu tô sem voz, você tá me vendo. Você também tem seu canal, daqui a pouco vai passar. Eu também tenho meu canal. Foi aniversário do Faro de 50 anos, eu não podia deixar de ir. Eu tinha toda uma programação, inclusive eu até deixei meu Twitter nas mãos de um ADM, que eu até tive que demiti-lo, tá, porque ele fez um tweet totalmente errado em relação a... Ele repostou isso. Nossa, na sua página. E eu lá, bebendo, curtindo, comemorando com o Faro, sabe? Assim, um aniversário, cara, dele. Isso muito me interessa. Eu sou fofoqueiro, colunista. Você demitiu o ADM por quê? Porque ele repostou o tweet do Boninho. Exatamente, com uma colocação que não é minha. Tipo, uma coisa... você reposta na sua página, você tá endossando aquilo. Com coisa repostar o que... Não, né? Aí ela demitiu. Teoricamente, é você que tá postando. Exatamente. Eu tive que gravar de madrugada a hora que eu cheguei, gente. Imagina, eu chegando 3 da manhã, gravando. Gente, não fui eu. Olha o meu estado, eu tô chegando da festa, né? Eu tinha bebido, tava chegando de um aniversário. Então, é grave, né? É difícil, foi, não, né, gente? Eu concordo com você. E você é uma formadora de opinião também, como jornalista. Sim. Tem credibilidade pelas suas participações de reality. Tem uma torcida muito forte. Sim, que sempre te apoia. É. E que apoia a sua conduta, a sua postura, a sua opinião. Então, a sua rede social tem muita responsabilidade. Sim, eu estou usando o Twitter esse ano em caráter de jornalismo, informativo. Sim, sim, sim. E também como forma de opinião. Então, o Twitter é uma coisa que não tem nada a ver com o que eu falo, com o que eu argumento. Oh, meu Deus. Com... Tá certíssima. Antes do Sodré dar opinião, eu já vou pro bombonzinho. Super sexy. Oba! Uau, e vamos bombar. E já reforço que pra concorrer a esse lindo macacão... Gente, eu quero esse macacão. A gente picota um pedacinho pra cada um. Mas quem tá concorrendo mesmo é você aí do outro lado, inscrito do canal podcast, link podcast. Caso não seja, tá na hora de se inscrever e bater a nossa meta de 1 milhão. E é o macacão de A Fazenda da Raquel Sherazade. Responda através do superchat. A pergunta é, pra você hoje, qual o pior jogador de A Fazenda? Meus três queridos já vão responder também. Ai, tô doido. Mas pra que a gente não influencie, use seu critério aí. E inscrevam-se no canal. Cris Navarro, essa é uma querida maravilhosa, tá em todas as nossas lives, extremamente participativa, uma querida. E aí vai. Cíntia, tenho um carinho enorme por você. Obrigada, meu amor, pelo respeito e atenção que tens pela sua audiência. É o mínimo, né, meu amor? E tenho mesmo de coração. Um beijo a todos, adoro vocês. Ai, bonitinho. Beijo, Cris. É uma fofa, ela tá em todos. Outro? Sodré e Bobonzinho, segura aí. Ai, tô amando. É isso que eu gosto. Victor Cabal, o Felipe tem a buzina. Eu escolhi o sininho porque eu amo o sininho do Peter Pan. E porque eu adoraria dar o sininho na mão de algumas participantes. Ah, eu também. Vai, os arregões. E Jenny, bate o sino certo da próxima vez, tá? Aquele lá de cima não tem nada a ver, meu amor. Não se faz de vítima que a gente não é trouxa, não. Biscoiteira! Né, biscoiteira? Victor Cabal, estou triste com a saída da Raquel. Ela era como uma filha pra mim. Nossa, vida que segue, um beijo pra... A Débora Albuquerque, Tiago Rocha... Peraí, Débora Albuquerque, Tiago Rocha e Silvia.
Deve ter trocado o meu nome e o seu, eu acho. Mas um beijo pro Thiago Rocha também. Adoro o Thiago Rocha, é uma figura. Trabalhou anos comigo lá na Sônia Abrão, pelo amor de Deus. E a Silvia Popovic. Não, eu tô, tomara que seja a Silvia Bravanel, né? Melhor. Victor, meu amor, obrigada pelo seu superchat. E a gente se diverte mesmo, e essa é a graça. Sodré, que leitura você faz desse comportamento da Raquel? Desses dois vídeos de ontem e hoje, porque a gente ainda vai falar muito, obviamente, do comportamento péssimo e maldoso da Jenny. Mas isso, porque quer queira que não, é ela aqui fora, né? É a Raquel falando com o seu público, com esses, acho que já até passou de 4 milhões de seguidores, ela tá. O que você vê da Raquel? Eu acho que essa postura da Raquel, primeira coisa que eu assisti ali naquele primeiro vídeo, é uma postura de uma pessoa aliviada. Por que aliviada? Não. O que eu quero dizer com isso? Eu não quero dizer que ela queria sair do jogo, que ela queria deixar o jogo, mas a gente sabe que ela vinha passando por muitas pressões ali dentro. E você fez um comentário que ela participou de muitos embates. Mas todos os embates que ela participou, ela foi atacada. Trazida pra dentro desses embates. Ela nunca foi tirando ali, dizendo que ela não ia fazer as ovelhas. Eu nunca vi ela entrando no embate, ela buscando sendo o embate. A causadora do embate. Ela era reativa. Ela foi colocada reativa. E foi, inclususive, com a Jenny reativa, né? Todas as vezes ela foi colocada dentro dos embates que ela participou, começando com Cariúcha, né? Lá, aquelas acusações terríveis que Cariúcha faziam contra ela. Nada contra a Cariúcha aqui fora, tinha tudo contra a Cariúcha lá dentro do jogo, né? Eu cheguei até a dar umas opiniões bem contundentes aqui. Antariúcha, você apelidou, inclusive. Ela de Antariúcha, mas eu queria até ver a Cariúcha que a gente tá vendo aqui fora lá dentro. Eu acho que seria um jogo muito mais interessante. Então, essa postura da Raquel, que ela parece pra gente ali uma pessoa serena, uma pessoa tranquila, uma pessoa centrada, pra mim, me remete que ela está aliviada. Por que aliviada? Porque era nítido que os participantes que estavam ali, salvando dois que eu vou colocar, como o Lucas e o André, somente esses dois, tá. São níveis completamente diferentes do que o nível da Raquel Sherazade. Entendeu? Tá. Então eu acho que ela, por mais que ela precisasse estar ali, porque eu acho que ninguém vai para um reality se não precisar. Ou se seja, não qual for o motivo, às vezes não é dinheiro, entendeu? É um monte de coisa. É visibilidade, voltar para tudo. Exatamente. Se conhecer, se recolocar profissionalmente. Se desafiar. É uma aventura. Então, imagino, deve ser muito doido. Pois é, eu acho que então, independente do motivo que ela estava ali, ela viu que ela entrou num ninho de cobras. Que é mais ou menos a ideia de um reality. São pessoas com personalidades distintas, valores, caráter. E aí, meu amor, lutar fervorosamente pra sobreviver. Cíntia, de verdade, eu acho que ela não tinha um conhecimento do que é um reality. Ela admitiu que nunca tinha assistido, né? Eu acho que, de fato, ela não tinha. E por algum desse motivo aqui de fora, fez com que ela se jogasse dentro desse jogo. Tá. Mas eu acho que ela estava ali perseverante, muito entregue, muito bem colocada. E acho que ela não estava com vontade de sair, acho que ela não cavou. Acho que foi uma colocação extremamente infeliz do Boninho. Assim como a Débora, eu também não repostei. Eu tenho uma página no Instagram, né? Sim. Além das minhas colunas sociais, eu tenho uma página no Instagram que eu falo muito sobre reality, muito sobre a Fazenda. Também fiz questão de não repostar, porque eu acho que não condiz com a verdade. Eu acho que ele quis hypar ali. Por que que eu acho que ele quis hypar? Porque logo em seguida ele anunciou um outro reality que vai estrear na Globo, exatamente para concorrer no horário da Fazenda no ano que vem. Eita, eita, Boninho. Tá bom que a gente pensa, não junta, que a gente, colunista, jornalista, tá dormindo, Boninho? Ninguém dorme. Ligadinho. Ligadinho. E quem não tem que dormir também, já vou passar pro nosso bombonzinho mais amado nesse mundo, é pedir pra que todos se inscrevam aqui no canal, ativem também o sininho, deem um like, recebam as nossas notificações. A ideia, e nós vamos conseguir, é bater essa meta de 1 milhão de inscritos até o final do ano. Então, poxa, olha como a gente capricha. Olha os convidados
que a gente tem. Olha o quanto a gente tem uma equipe afiada e é para você do outro lado, o retorno é esse. Que você, obviamente, mostre, inclusive, pro YouTube, quando você dá o like, a gente entende disso, sim, né? Você compartilha, você é inscrito, que você tá gostando do nosso conteúdo. E é isso que é legal. E bora participar do sorteio. Tenho 3 superchats, vou ler rapidinho, bombonzinho, e quero sua opinião, senão o superchat some daqui. Josi Martins, pior jogador é a Simeone, com toda certeza. É uma das, meu amor, sorrateira, age em off, bota só os soldadinhos na frente. Viviane T. Mendes, obrigada, meu amor, mandando um desenho. E a Flavinha Balneário Camboriú. Pior jogador, ao meu ver, é o Sander. Eita, aqui também você tá certa, viu? Que só dorme e cozinha. É verdade. É uma plantinha. É uma plantinha. Uma plantinha barrigozinha ali, que eu acho que ele come metade do que ele plantinha cozinha. Porca, né? Porque ele faz cada porquinha. E outro superchat. Felipe Pitágora. Felipe, não foi o Felipe que na outra live... Foi você, Felipe, participativo, inteligente, ganhou o sorteio da minha live do meio-dia e você não tinha um e-mail público para a produção entrar em contato. Meu amor do céu, seu e-mail tá público? Já põe agora, porque você tá concorrendo ao macacão de Raquel Sherazade no nosso sorteio, que é divino. E você só não levou naquela live porque o seu e-mail não está público. Põe agora! Agora, vai. Já foi. Nesse momento. Pelo amor de Deus. Momento. Ó, Cíntia, obrigada por tanto amor com a Raquel. Se você tiver a oportunidade, dê um abraço nela por todos nós inscritos. Ô, querida, acho que muita gente hoje quer dar um abraço na Raquel mesmo. Débora, obrigada por sempre defender a Raquel. Ah, amo o Link Podcast. Ah. Obrigada, meu Felipe querido. Ai, meu Deus, rápido. Viviane T. Mendes, obrigada. Vai lá deixar o e-mail aberto, Felipe. Senão eu vou te dar uma bronca e tem outro bombonzinho. Só um minutinho. Cristiane Navarro, essa é maravilhosa. Ó, o grupo empresarial Adir emitiu uma nota agora. O que é Adir? É um grupo empresarial da... de quem? Vou descobrir, Cris. A gente descobre tudo. Bombonzinho, me fala, meu amor, você que estava no paiol dessa edição, você que eu recebi aqui com muito carinho, porque eu te adoro e você sabe disso, queria muito vê-lo nessa fazenda, e você sabe, a Débora também, também queria. Ah, eu tirão, também. A gente queria demais você lá. Mas já que está do lado de fora, engrandece nosso Link Podcast também. O que você achou disso e principalmente dessa manifestação, desse carinho que a Raquel está recebendo, retribuindo? E o que você vê? Que leitura você faz desse semblante aí de quem, em menos de 24... Fez 24 horas, né? Da expulsão. Ai, odeio essa palavra relacionada à Raquel. Nem combina. É. Mas o que leitura você faz? Ela. Não combina. Foi um afastamento, né? Ai, não combina. Mas caiu na pilha da maldosa, né? Depois eu quero fazer uma observação com relação a essa palavra expulsão. Tá, boa. Você fará. Fala, bombonzinho. Fala que a gente quer te ouvir, amor. A Fabiola Raip falou que foi convidada a se retirar. Olha, a Di, eu acabei de ler na mídia antes de entrar aqui no Link Podcast, que tinha retirado o patrocínio da Fazenda por questão da saída da Raquel. Então, não sei se isso é uma verdade ou não. Será então, que esse nome é Adir? Que eles emitiram a nota sobre esse boato, que a gente não sabe se é verdade ou não. Sobre a questão do Boninho ter dado aí uma tuitada, querendo levar fama nas costas da Fazenda, eu faço da palavra dos meus amigos a minha palavra. Eu acho que o Boninho tá querendo surfar na onda da Fazenda. Por quê? Porque todos os últimos projetos que o senhor Boninho tem feito na Rede Globo e televisão tem sido um fracasso. Nada que o Boninho tem feito tem dado certo. A audiência lá embaixo, os projetos, uma furada, o último Big Brother, ninguém lembra quem foi a campeã. Verdade. A coitada Amanda Meirelles, que passa na rua, ninguém nem reconhece, porque dormiu o reality inteiro. Então, é sobre isso, sim. Como o Thiago Sodré falou, ele quis hypar em cima da Fazenda, que tá bombando aí nas redes sociais. O comentário ontem foi sobre a expulsão da Raquel e ele não conseguiu, porque as pessoas não estão mais batendo palma para maluco dançar. Ele é tão marqueteiro, que eu acho que em breve ele pode ser demitido da Rede Globo, sim. E pode estar querendo pegar. Aí vou até comer um amendoim, que eu não queria falar não, mas... Vai que o bispo
ver o que ele postou e dar um emprego pra ele. Então, eu acho que ele quer esse emprego na Record. Mas, meu amor, o lugar do cara é ele, ninguém tira. Porque a questão é o seguinte, meu amor. É o melhor dos melhores, é o diretor que sabe fazer acontecer. Então, ninguém tomba. Então, Boninho, se coloca em seu lugar, vai estar fazendo sucesso de algum jeito. Porque, meu amor, seus formatos já defasaram. Ninguém aguenta mais, meu querido. E sobre a Raquel Sherazade, eu, desde o paiol... Não fui eu que falei. Desde o paiol, me pronunciei, falando que torcia pela Raquel Sherazade. O que eu falei? O grupo empresarial... Falando que era a minha favorita, porque eu acompanho a Raquel desde a bancada do SBT Brasil. Eu gosto do modo que ela fala, eu gosto do modo que ela age. Eu acho que ela realmente... Ela não foi agressiva, ela teve uma reação. Para cada ação tem uma reação. Então, eu acho que a Record não deveria, na minha humilde opinião, não sou diretor, não sou produtor, na minha humilde opinião, ela não deveria ter sido retirada da forma que foi. E que se saiu Raquel Sherazade, tinha que sair a Jenny também, porque a Jenny acuou. Então, a questão é o seguinte... Legítima defesa não é agressão. Para mim, a Raquel Sherazade agiu como legítima defesa. E merece sim os milhões de seguidores que tá entrando aí para ela. Todo mundo amando a Raquel Sherazade. Todo mundo enchendo a Raquel de amor e de carinho. Ela merece isso, tudo que tá acontecendo na vida dela. E vem muito mais por aí. E outra coisa, atenção Record TV. Monta aí um programa logo pra Raquel, porque a gente quer assistir. Verdade. A gata da audiência. Dá. Hablou, né, bombonzinho? Eu sabia que você ia hablar e muito. Eu não precisava desabafar, eu não sou cuscuz pra morrer abafado. É isso, faz mal pra gente, a gente tem que pôr pra fora. Outro superchat, bora também aumentar o número de inscritos. O Paulo, para mim, os piores participantes são todos vocês do superchat concorrendo ao macacão da Raquel Sherazade. Não fala meu nome não, porque eu não tô mais lá. Para mim, os piores participantes são Sander, Henrique e Radamés. Três plantas, né? É. Citou, praticamente só estão ali para fazer fotossíntese. Tem mais um ali. Mais um dos piores ali. Eu quero dar totalmente em cima do muro. Amo Débora. Torci muito por ela na Fazenda passada. É o Paulo. Ai, Paulo, um beijo, meu amor. Obrigada. Aliás, muita gente aqui não dá tempo de eu ficar lendo tudo, mas é mandando beijo pro Bombonzinho. Pro Sodré, Brava Tem Nome. A Brava Tem Nome. Assim, a galera interage muito e manda muita coisa. Olha aqui, ó. A Cris Navarro, maravilhosa, morrendo com os comentários desse fofíssimo. É o Eric, que tá hablando sem papas na língua. Não tem problema no fígado nunca. Não segura nada. Débora, Fênix, Cristiane, a Paulinha. Obrigada, Paulinha. Um beijo. Eu tô surpresa, eu preciso abafar. A Raquel é icônica. Gente, a questão é o seguinte. No pódio do público, a Raquel nunca saiu no primeiro lugar. Ah, eu ouvi o Thiago Life falar isso pra Juliette, né? É isso mesmo. E a Raquel é igual, então por isso que ela merece, gente, todo o sucesso desse mundo. Merece tudo. Merece, sim. Ela sai vitoriosa. Outro superchat da Lila Mello. Desculpa se eu interromper vocês. Imagina. Assim. É porque senão o superchat vai sumindo. E, obviamente, ai, é muito aqui bom. No Lunk Podcast, mas, o superchat gente, concorre ao macacão. Dinheiro, tá, gente? É, todo mundo. É. Jenny é a pior, a da Lila Mello. Muito maldosa, precisa sair. E precisa sair rápido. Essa já é uma questão. É, a gente tá, Leozinho, com o vídeo, obviamente, da agressão. Eu sei que todo mundo viu, cansou de ver. Mas vamos colocar de novo, inclusive, com a nossa galera e nossos convidados especialíssimos comentando. Tá na regra, tá na regra. Você participou da Fazenda e é isso. Tá na regra, artigo 20. Sair as duas, gente. Aí então, isso eu concordo. Muita gente... Exatamente. Ela peitou. Sim, ela o comportamento. No canto. A Raquel não tinha pra onde ir. Ela ficou acuada. Ali, na verdade, foi uma reação. Sim. Gente, aqui pra nós, as pessoas estão inflamando muito. Por quê? Foi só um empurrãozinho. Aquilo aí não foi nem um tapa. Eu acho que, na verdade, a Record não errou em expulsar a Raquel. Acho que a Record errou em não expulsar as duas. Esse, como acho foi que esse, o caso do Thiago Ramos acho com que esse, o Shaik na foi o grande X da questão. Agora, a gente precisa falar, gente, da VTzeira, do VT que ela fez depois. Do VT que ela fez depois
do encostãozinho que a Raquel deu ali na boca. Nossa, com aquela gelo. Um gelo. E outra depois dizendo ali, quem está machucada sou eu, né? Ah. Dizendo lá dentro da sede. Gente, aquilo ali não foi nada pra machucar ninguém. Não. Nem ser considerada agressão. A gente pode considerar que infringiu a regra, tudo bem, tá no contrato. Ok, a gente concorda. Agora, eu nem colocaria a Jenny hoje como a pior participante, porque pra mim ela não deveria nem ser chamada de participante. Já vai responder. Tinha que ter tocado o sino certo. É. Mas vocês. A Xerazade já tá lá até agora. Nem a mãe de criação suporta ela, nem a filha dela defende ela. A Bia Miranda não suporta a Jane. Todo comentário que a Bia faz sobre a mãe é um comentário ruim. Então, as pessoas não têm nada de bom a falar sobre a Jane. A gente só vê a internet falando mal dessa mulher. Essa mulher não é nem gente. Ela não deveria estar ali. Não sei por que dão espaço para ela. Porque ela é uma pessoa que não deveria nem viver em sociedade. Tão ruim que ela é. Mas é isso. Eu entendo, Bombonzinho. E, Débora, eu quero que você te fale um pouco isso. Cada um entra em a fazenda, não tem roteiro. Cada um oferece o que tem de melhor. E se não tem de melhor, oferece o que pior. Tem. Porque ninguém dá o que não tem, como já dizia minha avó. E é uma grande verdade. E cada um é responsável pela trajetória que constrói. Certo. Erros, acertos, conduta, valores. Então, aqui, a gente sim julga, comenta, questiona, porque faz parte, a exposição do reality show é pra isso. Sim. Agora, diante dessa situação, dessa provocação da Jenny, daquilo que ela fez e que vocês também estão colocando muito bem, sim, tá na regra, a Raquel tinha que ser expulsa, fazer o quê? Encostou. Pra mim, o que a Jenny faz também é uma agressão. Também. Invadir o espaço, a forma abrupta com que o corpo da Jenny se joga em cima da Raquel. Ela sem recuo, mas aí teria que também estar na regra. Mas a gente tá aqui debatendo. Cada você já passou? Sim, é lógico, é reativa. Ela é, obviamente, agredida sem ser tocada, mas não deixa de ser uma grave agressão. Às vezes, até pior. A gente recebeu na outra live um superchat falando que é uma pauta que deve ser levantada. Não é só quando encostam. É lógico, exatamente. Eu levei, amigo, uma cuspida na cara. Você já passou por isso. Ainda fedida de mau hálito. Essa coisa de, eu lembro da Deolane com você e tudo, você passou. Abafuda. Você participou de uma das edições mais pesadas e por isso que a gente sabe a expectativa que existia para 15 e é um acerto. E por isso que ninguém gostou da atitude da Cariúcha, porque nos remetia a comportamentos grupo, que a gente não queria. Gatilhos que o público Cíntia. Tem. Oi, amor. Cíntia, a edição da Débora foi a edição mais pesada. Foi. Tanto barraco que acontecia naquela edição. E de humilhação, horrível. Gente, coitado de quem tava ali. Mas eu vou falar pra vocês, eu acho que vem mais confusão. Essa festa de hoje pode acontecer mais expulsão, viu? Sim. Ah, pode ser, exatamente. Até porque já existe uma guerra declarada. Sim. Você viveu isso. Vivi. Você viveu a invadir o seu espaço. Quantas e quantas vezes você teve nariz com nariz, que eu acho horrível. É horrível. E não é fui eu. É intimidador. Não, você sofreu isso. Ah, sim. É horrível, que é o que a Raquel sofreu com a Jenny. O que te manteve sem ser expulsa em A Fazenda? Porque você sofreu a mesma coisa que a Jenny fez com a Raquel, você sofreu na edição passada. Eu o que, sofri. Que te segurava, menina? Eu vou te falar, olha, eu sofri e eu sofri em massa, né? Sim. Porque eles atacavam em grupo, era um ataque grupal. A gente, fala muito da Bafuda, mas a Bafuda tem um ponto, ela tinha os bajuladores, os baba-ovo, xeratoba, como a gente quiser chamar. Só um adendo, mas coisa que esse grupão do mal tentou fazer. Fazer no início tentou. Também. Sim, por isso que houve o... Exatamente. Uhum, foi feito uma nada. Que foi com o Lucas, eles inclusive. Eles tentaram repetir o mesmo erro. Sim. É uma burrice tão grande, né, gente? Parece que não fez a lição de casa, né? E assim, quando eu fui atacada dessa maneira covarde, com sim. cuspe, saliva, peito me empurrando, sim. foi uma coisa abrupta. Minha mãe foi xingada, foi colocado o meu casamento em pauta. Foi muito sério, ameaça de morte, de atropelamento, foi pesadinho. Mas o que eu fiz? Eu acho que com a bagagem que eu tinha do Power Couple, por isso que às vezes repetem os participantes, porque a gente
cria uma bagagem. No Power Couple eu entendi que eu tenho que colocar as minhas mãos para trás e segurar elas. Todos os vídeos em que a Bafuda vem para cima de mim, ou o Thiago também veio, outras pessoas vieram, eu sempre coloco as minhas mãos para trás, eu travo. O Xeratoba. O Xeratoba era grosso demais. Grosso demais. Falava da minha aparência, falava que daria R$1.000 para enfiar o machado no meu bumbum, para não falar a palavra. Sim, sabe? Foi horrível. O pai dele foi se humilhar pro fofinho, pro fofinho não sim, não entrar, não com, entrar processo. Com processo. Que a causa ganha, gente. E eu falo para ele, se ele ousar falar de mim, eu entro com esse processo. E é muito fala de mim para você ver, Xeratoba. E é muito interessante tem você... Não, e muito interessante você trazer essa coisa da mão. Porque o que causa a expulsão da Raquel Xerazade, além do comportamento horrível da Jenny, é a mão. É a mãozinha. Eu acho que a Xerazade tomou um susto ali. Sim, ela tava fragilizada. Eu acho que é o primeiro reality da pessoa. Eu acho que ela tomou um susto. E outra coisa que a gente precisa é comentar aqui, Cíntia. A Jenny foi de um jeito pra cima da Raquel, que ela deixou a Raquel sem ter como escapar, mesmo que ela quisesse, né? Ela encurralou a Raquel ali. Ela encurralou. E a gente precisa também salientar que a Jenny é o dobro ou mais do tamanho da Raquel. É. Então é como se você estivesse numa selva e um gorila viesse em cima de você. Qual é a reação que você vai ter? É instintiva, de proteção. É uma coisa complicada, difícil. E ela não tinha pra onde fugir ali, ela não tinha pra onde sair. Eu acho que de repente foi um erro de cálculo, talvez, ali, entendeu? Foi botar a mão, calma aí, chega pra lá. Às vezes ela não queria encostar, ela queria só se proteger. Só que era igual tão ela fez um regadorzinho, sabe? E acabou encostando. Não. Então acho que... não sei, gente, a minha opinião... é que as duas tinham que ter sido expulsas. A gente nem consegue digerir, mas a Jenny, bombonzinho, peraí, deixa eu dar aqui o superchat da Lila Mello. Jenny é a pior, muito maldosa e precisa sair. Aqui tem o Felipe Pitágora, de novo. Meu querido, abre o e-mail, quer pelo ganhar, amor de Deus. Todo mundo tá mandando. Pelo amor de Deus, é um macacão de Raquel Xerazade, maravilhoso, disputadíssimo, inclusive a tapa por nós quatro. Pois é, menina. Aqui, ó, macacão de A Fazenda, através do superchat, aqui no Nick Podcast. Reforço para que vocês inscrevam-se no canal, para que vocês recebam notificações, deem um like, tudo, que a meta é chegar a 1 milhão. O Felipe Pitágora, ele fala o seguinte, o Felipe Pitágora, ele manda uma grana boa, hein, Felipe? E você manda uma grana, hein, querido? Olha, Deus te abençoe e nos abençoe junto. Até o macacão. A pior é a Simeone. Ver ela tripudiar em cima da saída da Raquel foi doloroso. Foi. Foi demais. Fair play não existe na vida da Simeone. Pior que a Jenny, que provocou e executou, é a Simeone. Eu entendo totalmente sua visão, a gente até fala sobre isso. São jogos, cada uma joga de um jeito bem diferente, ambas um jogo ruim, um jogo do mal, mas de formas muito distintas. A Simeone é mandante, ela é manipuladora. Ela se acha inteligente, meu Deus. Tá exatamente. Toda errada no rolê, tá se achando inteligente. Né? Ela não conquista o público, mas vai se mantendo, né? Mas é aquele jogo que nem sei o quê. Tem medo dela. É lógico. Medo. E, ó, apenas uma comparação com o reflexo que vivemos na vida real, sim. E é, o reality show sempre é um reflexo da vida real. É um espelho do nosso comportamento, dos nossos valores, daquilo que a gente aprendeu. Por acaso você entra na Fazenda e vira a chave de quem é Débora Buquerque? Não. Ou o Eric? Não. A gente não, porque a gente ainda não entrou. Não dá. É você despido, é você corajoso, porque tá ali 24 horas as pessoas te observando. Não existe controle. E as dinâmicas do programa. É lógico, te jogam, né? Pra esse olho do furacão. Exatamente. Os sentimentos, eles são impulsionados. Mas você ali, você continua sendo você. Você não vem querer falar, ai, porque eu tava com outra coisa, outra pessoa, não. Você ali dentro, você é você o tempo inteiro. Ou seja, quem a gente não gosta é porque não gosta. Não gostaria mesmo. Que fora é também. É provavelmente não. É lógico. Aqueles comportamentos que a gente não aprova é porque a gente também não aprova aqui. Por que que a Raquel ganhou um favoritismo? Ou o próprio André, ou o Lucas Souza, que virou a chave dele mesmo de uma maneira impressionante, porque ele entra cancelado e em pouco tempo ele mostra um outro lado dele muito agradável. Ah, mas ele pode voltar a ser cancelado novamente. Então, tá? Tem perguntinha pra você. Você, meu gato garoto, não, prepare-se. Não, não é isso, não. E tem... A questão é o seguinte... Pera, bombonzinho.
pera, você vai falar de Lucas Souza, porque eu vou colocar primeiro a pergunta do Caio pra você. É o melhor amigo do Lucas, ele fez especialmente pra você, bombonzinho. É um recado pra você. Até porque, se a gente hoje olhar a internet, o Lucas tá despontando como favorito. Tá. Campeão! Antes, ó, eu campeão. Vou ler o superchat. Léo, a gente consegue já deixar a pergunta do Caio? Ó, o jogo só acaba quando os juiz apita. Só. Então, ó, segura essa boca toda bonita e vermelha, com esse bicão. Eu vou ler o superchat e juntos aqui vamos acompanhar a pergunta do Caio Perrone, oficial do Exército. Tava comigo hoje aqui meio-dia. Tava com a Débora também. E o Bruno querido. E ele falou: eu tenho um recado pro Eric. Tá. Ele tem um recado, ele tem uma pergunta pra você. Ele pediu que eu fizesse a pergunta. Eu falei, não, eu prefiro que você faça, né? Então, prepare-se que você vai hablar. Antes, Matheus Pena, muito obrigada. Quero esse macacão. Se não, o pavão vai gritar. Matheus Pena Barbosa, de Amores, Minas Gerais, Jenny e Semibruxa. Semibruxa... Semibruxa é a Simeone. Aham. Expulsas. Aí Simeone, eu né? Depois pegar... eu vou falar no, nas eu partes sei. Íntimas do chá. Imagina que se. Absurdo. Desculpa da palavra, mas imagina se tocasse na vagina dela. O cara já estava preso. Ele já estava preso. Exatamente. A Simeone teria que ter sido expulsa antes da Raquel. Exatamente. Exatamente pelo que fez. Simeone é maligna. É a opinião do Matheus Pena também. Muito obrigado. Deixa eu ver se tem outro super. Ah, tem. Aí a gente vai colocar a pergunta para você, bombonzinho, do Caio. Isabelle Rodrigues, Raquel não perdeu, a Fazenda perdeu, beijos. Eu acho que todos perdemos com a saída da Raquel. Nós também inclusive falei isso ontem. Sabe só até quem não perdeu, torcia pra ela. Sabe só quem não perdeu? A própria Raquel, ela não perdeu. Ela foi a única. Ela não perdeu porque ela é a campeã moral dessa edição da Fazenda. Lenda, né? Ela é lenda, ela é a edição campeã moral dessa Fazenda. Sim. 1,5 milhão, com o número de seguidores que essa mulher tá fazendo já nas redes sociais. Já é uma vencedora. Ela vai fazer muito mais de 1,5 milhão. Não. Então, a Raquel não perdeu. Ela se livrou. É isso, fala, bombom. Mas, Thiago, o jogo é uma delícia, Thiago. Ninguém quer sair sem disputa, não. Eu saí se triste, viu? Eu queria ter ficado. Votação, se a gente saindo pelo voto do público já é uma dor muito grande, você imagine sendo expulso ou convidado a se retirar. Sim. A pessoa quer ganhar por meritocracia, quer ganhar porque o público votou. Ela não, eu tenho certeza que se perguntassem para a Raquel agora, nesse momento, se ela queria estar aqui fora ou lá dentro, eu tenho certeza... Ela queria estar no jogo ainda. Sim. Ela queria estar jogando. Ela queria estar lá com as pessoas que ela gosta. Porque a gente cria uma afinidade muito grande. Gente, eu tô falando aqui, tô arrepiado. Porque ontem, assistindo o programa, eu chorei com a saída da Raquel. Sabe por quê? Também. Porque eu ali, também. Quando um participante sai, é um sentimento de luto. A gente parece que a pessoa morreu, que a gente não vai ver mais. Então, assim, ela criou uma amizade, ela criou um laço ali com o André, com a Kali, com a Jaqueline, com o próprio Lucas. Então, assim, é muito difícil para ela e para as pessoas que ficaram também lá dentro. Sem dúvida. Não, você falou muito bem. Eu acho que esse sentimento de luto, aliás, os quatro, a Fazenda, ontem, depois eu ponho agora, eu vou colocar a pergunta do Caio pro bombonzinho. Depois o a gente coloca. O programa foi fúnebre. O programa ontem foi fúnebre. Arrumando as malas. Ela deixou os quatro órfãos. Ali, naquele órfãos, áudio. Até a Nádia surpreendeu, a Nádia e o Chay ficaram mal. Gatilho. Porque eu gatilho, acho que ambos lógico. Sentiram o gatilho da expulsão. Mesmo. Eu acho que o bombonzinho coloca um ponto muito... É vitoriosa, ela não perdeu, tá aqui fora, recebida com muito carinho e respeito. Mas realmente, dói, mas... nada mais gostoso e gratificante que você vença algo pelo voto popular. Sabe que você tem essa resposta. Ela está tendo agora? Está, mas de um outro jeito, de um jeito torto. E não como a grande final de uma Fazenda e toda a adrenalina e emoção que envolve esse reality show. Tudo, mexe com a gente, mexe. Toda. Sim. A gente sente tanta saudade. Imagina, a Débora entra de novo, gente. Segura essa pavoa, Brasil. Eu sinto saudade do Salomão, tadinho. Segura, Débora, que ela faz outro reality.
Pergunta para o Bombonzinho. Bombonzinho, prepare-se. Caio Perrone, melhor amigo de Lucas Souza, responsável pelas redes sociais do Lucas. O Lucas está despontando como favorito. Me agrada. Te agrada? Me agrada. Eu te agrada? 100%, minha torcida. Então vai, Bombonzinho. Você aí, com toda a propriedade, poder de oratória, que também você tem, ouça a pergunta e colocação de Caio Perrone, por favor. Solta aí, Leozinho, por favor. Fala, pessoal do Link Podcast, tudo bem com vocês? Então, pessoal, mais uma vez obrigado pelo convite e pelo espaço. E eu tenho uma pergunta pro Eric Ricarte, que está aí participando com vocês hoje. Eric, qual que é o seu problema com o Lucas? Eu gostaria que você me respondesse, pontuasse, para a gente pudesse entender. E por que que você insiste em persegui-lo, em atacá-lo nas redes sociais? E eu gostaria até de passar uma recomendação, uma dica, quem sabe. Porque ao invés de você ficar atacando ele, não pense que nós não estamos vendo, nas redes sociais, comentando hashtag Fora Lucas, por que você não parabeniza ele, por ele pelo menos ter conseguido entrar num programa, já que você não? Tá bom? Um beijo, meu querido. Se cuida. Caramba. Vai, Bombonzinho. Nossa. Direto e reto. Olha, ele vai vir a participante. Eles são é amizade mesmo? Eles são amigos mesmo? São amigos. São, Eric. É, tô afirmando do que o Lucas... São amigos, do que o Eric. Caio falou. São amigos, sim. Eric. Ela é bonzinha. Que linda amizade. Achei fofa. Amizade dos dois. Mas então, a questão é a seguinte. O Lucas, pra mim, ele realmente não passa de um carreirista, que é uma pessoa que usa as pessoas pra poder subir na vida. Como ele fez com a Jojo todinho, né? Entrou cancelado no programa... Eu não passo pano, meu pano não tem glitter pra passar por ninguém. Ele tem um passado ruim, sim, aqui fora. E eu não vou apagar isso na minha memória, porque ele entrou lá querendo fazer o bonzinho. Pra mim, o Lucas é sim, o Plut Plat Zoom, não vai pra lugar nenhum. Eu, infelizmente, não consegui subir do paiol pra sede, mas eu realmente torço pra que o Lucas não ganhe o programa. Por quê? Porque eu acho que ele não merece ganhar o programa. Ele já falou várias vezes que ele não quer seguir carreira de artista, que ele não quer ser celebridade, mas é tudo aí, blá, blá, blá. Ele quer a faminha sim, ele quer aparecer sim, ele quer ser artista sim, que a gente sabe muito bem. E outra coisa, ontem o senhor Lucas Souza, se ele fosse amigo de verdade da Raquel Genazade, porque ali... Ninguém é amigo de ninguém no fundo. Ali é todo mundo competindo, um querendo comer o outro vivo. Ele tinha, sim, entrado na frente da Jenny na hora da confusão e afastado a briga. Ele poderia chegar e afastar, só que ele não. Ele ia pro canto, pro outro, ficava parecendo uma galinha tonta, pra cima, pra baixo, pro lado, pro outro, só querendo ver o que ia acontecer. Quem é amigo de verdade, meu amor, puxava uma, puxava outra e deixava pra lá. E ele não. Eric, ó, respeito totalmente sua opinião, não espaço aberto. Não gosto do Lucas, não gosto do Lucas. Vou usar a palavra da Bianca Andrade. Não gosto do Lucas, não vejo verdade no Lucas. Acho ele, sim, incoerente. Ele está só onde convém ele. Ele está onde só... ele possa ganhar algo. É um cara interesseiro, todo mundo sabe. As amizades dele aqui fora é tudo no interesse e ponto final. Respeite sua opinião, depois quero que a Débora e o Sodré também falem. Se você estivesse vendo o chat, Eric. Eric, meu amor. Ó, respeito sua opinião pra caramba, aliás, é liberdade aqui. Deixa eu ver, a Raquel vai apoiar o André Gonçalves e não vai apoiar o Lucas, você vai ver. Você não gosta do Lucas, tá mais do que claro, é a sua opinião, a gente respeita, tá tudo certo. Porém, eu vejo um outro jogo do Lucas, daqui a pouco a Débora e o Sodré também vão falar. Eu vejo um outro jogo do Lucas, eu vejo um rapaz que sim, eu vi uma amizade verdadeira dele e com a Raquel. Acreditei e muito, e achei genuína a manifestação dele ontem ao ver a Raquel deixando o programa.
É a minha leitura e tá tudo certo. Parabéns, uma dupla muito bonita. É assessor, é o quê? Amigo, é primo, é o quê? Não, é amigo, Eric. Ouve aí, bombonzinho. E aí? Não, é assim. Agora, amor, sinceramente, é a sua opinião e o espaço tá aberto. Deixando muito claro, a opinião é livre-arbítrio e cada um fala o que quer. A verdade é... A opinião nunca foi, nunca será crime, né? Tá. A verdade é que a minha análise vai de acordo com o que eu vejo o Lucas Souza dentro de A Fazenda. E acho sim, acho que ele vem fazendo um bom jogo, acho que ele foi o primeiro alvo do grupão, foi ele, nem foi a Raquel, foi o próprio Lucas, acho que diante dos ataques da Cariúcha, do Tonzão e de tantos outros, ele se comportou de uma maneira que me admirou, que causou pra mim algo muito positivo, e eu costumo confiar, não só em mim como no público, sim, porque o público, sim, é igual, né, criança, é muito verdadeiro, gosta ou não gosta, mas é a sua opinião, obrigada por responder, viu, Eriquinho, a pergunta do Caio, que é o melhor amigo. E Débora, fala aí, já vi que se deu. O Eric não tem jeito. Ganha qualquer um, até a cabra, mas não ganha o Lucas Souza. Mas, amigo, Eric, amigo, calma. Segura. Fala, segura, Débora. Fala. Ó, é o seguinte, eu conheço o Lucas aqui de fora, inclusive, sim, ele me cedeu uma entrevista no meu canal, antes de entrar. O Eric também, né? Super querido, super torci pro Eric, mas eu tenho uma opinião completamente diferente sobre o Lucas. Eu tive uma vivência de fazenda lá dentro, bem parecida com a do Lucas, sim, de ser acuada por um grupo, tá? De ser atacada, oprimida, abusada. Eu fui alvo de um grupo, não de uma pessoa. As pessoas confundem muito. Ai, que a Débora é bafuda. Não, era um grupo em cima de mim. Os homens vinham pra cima de mim. Tá? E eu nunca banalizei pauta. Eu acho horroroso quando as pessoas banalizam pautas como machismo, racismo. É uma banalização de pautas. Também no programa acho. De televisão, isso é desnecessário. E eu falei isso na minha fazenda, tá? Uma coisa que eu levantei foi isso. Causas sérias não podem ser banalizadas. Entendeu? Machismo, as mulheres sofrem feminicídio aqui fora, sim, são abusadas na condução. Sim. Aí você vai e levanta uma pauta dessa num programa de televisão, é uma falta de responsabilidade, tá? E o Lucas, amigo, ele tá fazendo um jogo bom. E eu acho o seguinte, entrou na fazenda, é do programa pra dentro. Essa história brega, obsoleta, de trazer pauta de fora do programa pra ofender, para difamar a pessoa, sim, é ultrapassada, tá? É feio. A fazenda começa da porteira para dentro. Ela não começa com as coisas aqui de fora. Ah, porque ele é ex da Jojo. E daí, o que isso interfere na fazenda? O que isso interfere na dinâmica do jogo, na votação do povo? Até a Jojo tá gostando do jogo dele, Eric. Eu concordo com você, eu também concordo. Porque a Jordana, ela é de falar. Ela Vocês é. Viram na situação da Cariúcha, ela até tomou um banho de champanhe. Então, ela é de falar. Se ela tivesse vendo alguma incoerência e algo errado do Lucas, falado. Ela teria falado, tá? Porque é do perfil dela falar. Então, eu acho que o Lucas tá jogando muito bem, tá? Eu tive uma história parecida, nunca são histórias iguais, mas eu tive uma história parecida no meu início de combate, de sobreviver. O Lucas tá aguentando apanhar muito e com educação. Presente, passado e futuro. Eu julgo tudo. Se eu estivesse lá dentro, eu ia jogar tudo na cara dele, do presente dele, do passado dele, eu ainda ia julgar o futuro dele. Mas aí não é coerente, Eric. Aí você não tá jogando a fazenda, pô. A fazenda não tem isso. A fazenda, mas você tá sendo um peão. A dinâmica já te impõe brigar. A dinâmica já te impõe escolher o vilão, escolher, sim, a planta, tá? Então não precisa trazer algo de fora. É feio, é um jogo sujo, vilão, subterrâneo, baixo, tá? Então eu não gosto. Eu acho que o Lucas tá jogando muito bem. Acho, ele não falou um palavrão. Ele foi oprimido, sofreu em diversas atmosferas. Não é agressivo, tem uma oratória bacana. Ele e o público jogador, quer jogador, uma oratória, né, bacana hoje em dia. Ele é jogador, e aliás, é o que a gente quer. É o que a gente gosta. Amigo, a fazenda é um jogo. E no jogo não tem que entrar com as coisas da vida da pessoa. Bombonzinho, bombonzinho. Peraí, o Sodré vai falar. E você também, deixa eu só ler mais um superchat. Reforçando que o sorteio, todo mundo concorrendo a esse lindo macacão de A Fazenda, oficial mesmo, gente, com o nome da Raquel Sherazade, é só através do superchat pra você, quem é hoje o pior jogador de A Fazenda, só através do superchat. Olha aí, esse superchat do Isaías vai agradar em cheio, Eric, quer ver? Olha o superchat do Isaías, amigo. Lucas tem um bumbum lindo, casaria com ele.
Adorei. Obrigada, Isaías. Obrigada. Tem, Érico? Lucas, tem um bumbumzinho lindo? Eu não sei, eu não olho pra isso. Eu olho pra o jogo dele. Olho gente, mas posso fazer advogado não do diabo? Pro jogo, ô, amigo, não. O que aconteceu? Aconteceu uma coisa aqui fora ou não? Ou é você só porque você Lucas, gosta da Juju? É. Débora. Diga. Débora. A Débora gosta de colocar opa, Débora, já aconteceu alguma coisa? Não, Débora, eu não vou falar sobre isso. Mas você conhece o Lucas Souza pessoalmente, Eric? Gente, eu não quero falar sobre esse assunto. Ah, então deixa, não vamos então, falar. Então tá bom, amorzinho. Tá e certo. É a sua visão. Gente, olha embora, gente discorda. Tem que respeitar, tem que respeitar. A gente discorda. Mas e se você ficar com a gente mais um tempinho, a gente ainda te convence a olhar. A gostar do Lucas. É, a ter um olhar. Assim, você é um cara inteligente, bombonzinho. Ele você é inteligente. Não, o que a gente... E não é convencer. Mas pra mim, minha gente, os meus campeões... É que tá com ranço. Tem ranço, já era. Ranço instala, já era. É ranço instalado. Já era. Os meus campeões da fase já tem que ser Nádia, Pessoa ou Shaya. Um dos dois. É opinião pré-formada. Agora, são os amigos dele do Paiol. É o chat do povo bravo com você. É opinião pré-formada. É porque ele fez o Paiol. Nádia não. Ó, a Geralda Queiroz. Graças a Deus o Eric não entrou na fazenda. Olá, bombonzinho. Você fica falando mal do Lucas Souza, a galera já fica a pé da vida com você. Ah, eles vão ser dele. Lindo. O povo não vota depois, hein? Ó, Daniela, ó, Daniele. Tá falando mal de mim, eu tenho o que fazer da vida. Esse pessoal que tá falando mal de mim aí. Mas tá falando com respeito. Com tempo. Não, não tem o que fazer. Vai lavar uma folha de prato. Para. Ó, Daniele. A Daniele mandando superchat. Derruba a conexão do Eric, deu risada. Um beijo, meus amores. Invejosa. Você tem voz aqui. Todos têm voz, inclusive. Quem manda o superchat, e ela mandou uma risada no final, e ela tá brincando, você sabe disso. Sodrezinho, veja, diante desse posicionamento firme e irredutível de Eric Ricarte, porque esse aí também não tem papas na língua, por isso que a gente queria ver na Fazenda, mas foi dormir mais do que devia no Paiol, decepcionou a gente. Olha, Cíntia, aqui é uma briga de línguas afiadas. Vai, eu também, isso, André. Eu concordo aí com o superchat, por mim, já tiraria o Eric aí do link. Que desliga o Eric, derruba o Eric. Meu Deus! Eu não concordo com esse posicionamento dele, não. Agora, com relação ao Lucas, o meu posicionamento é o seguinte. Eu também tinha um ranço do Lucas antes dele entrar no jogo. Sim. Não torcia pro jogo dele inicialmente, mas acho que tudo mudou depois que ele levou aqueles 16 votos e foi parar lá na primeira roça e voltou grandão. Entendeu? Eu acho contrariando que ele reverteu toda a história dele. Agora, óbvio que todos os outros 16 participantes que votaram no Lucas para ir para aquela roça ajudaram a tornar o Lucas grande que ele é hoje. Eles fizeram o Lucas que o Lucas é hoje. O Lucas entendeu que ele recebeu uma segunda chance do público ali e voltou com uma rota totalmente recalculada, com um jogo completamente diferente. Conquistou o Brasil inteiro. Se não fizer uma besteira, um erro de cálculo igual a Raquel Sherazade, não agredir ninguém, vai levar sim esse prêmio de 1,5 milhão. E não tem essa de Nádia, não tem essa de Shay. Adoro Shay, gosto do Shay. Eu acho que eles não levam. Gosto do Shay, mas não leva. Shay tá fazendo acho um que eu acho que eles não o Shay tá com o jogo morno. Show tá, infelizmente. Tá show, ó. Mas a gente tá analisando, a gente adora. É, bem. Não vai colocar, ganhar, não. Eu vou trazer pra vocês aqui, quero colocar, por favor, Léo, a hora que tiver na manga, o momento que a casa descobre que a Raquel foi expulsa. Por quê? É aquele momento onde o Lucas realmente sai de si, que eu classifico como genuíno, a Débora também, o Sodré também, o nosso bombonzinho não, e tá tudo certo, porque é a opinião de cada um. Mas porque eu vou trazer uma informação pra vocês, e quero que através dessa informação vocês também digam se vocês acham que aconteceu ou não, tá? Sai uma lágrima! Para, Eric, assiste junto com a gente. Bora lá. Isso vai na manga, tá, Léo? Tá? Ó, e aí eu vou trazer uma informação pra vocês que, na verdade, veio do próprio Caio. E aí vamos ver se vocês concordam ou não. Solta aí, por favor, Léo. Ficaram chapa. E eu? Vou voar pro canto que eu vi. Se não, tinha sido expulsa. Foi uma boca, sim. Mas, Jennifer, toda vez você vê
veio assim, ó. Você veio assim, ó. Parecendo uma galinha. Eu nunca encontrei ninguém aqui dentro, querida. Conseguiu! Conseguiu! E botou a mão eu não agrido ninguém. Por que tu tá fazendo com o aqui? Não. Nossa senhora, bem, vou ler o superchat da Disney. A cara é outra chata, só grita. Anne Bill, esse macacão é meu super fã número um da Raquel, amo. Então bora participar através do superchat concorrendo ao macacão pra você aí do outro lado. Quem é hoje o pior participante de A Fazenda 15? Através do superchat, tá? E aí já concorre ao lindo macacão oficial da Fazenda. E a Débora que participou ganhou o próprio macacão, gente. Eu pedi tanto pro Carelli. Carelli, reitero o meu pedido, Carelli. Vai, Carelli, libera o macacão da Débora. Nossa, pavor. E uma visitinha pro Salomão, né? Então, exatamente. Agora, você do outro lado pode ter esse lindo macacão da Raquel Serazade, oficial, ó, de A Fazenda, com cheirinho de novo e tudo, através do superchat, tá? E bora também, inscrevam-se no canal, aumente aí nossa família, engajamento, ativem o like, as notificações, tudo que vocês têm direito, que é o maior retorno que vocês podem dar diante do trabalho que a gente faz com muito carinho. O que, que eu quero trazer para vocês três? Diante dessa cena que o Bombonzinho classifica como nada verdadeira nem genuína, o Caio levantou uma questão. Obviamente que a gente percebe que o Lucas ali sai de si e a Jaque faz o papel de segurá-lo. Segundo o Caio, a Jaque é fundamental para que o Lucas não seja expulso. Pelo que ele conhece do Lucas, ele tinha certeza que se a Jaque não interfere, ele ia partir para agressão para cima do Tomzão. Vocês também tiveram essa sensação de um descontrole positivo por parte do Lucas ao saber que a Raquel foi expulsa? Porque, segundo o próprio Caio, o que mais deixa o Lucas indignado é a injustiça com o próximo. Aliás, todos nós. Consciência pesada, né? Você acha, Bombonzinho? Deixa ele falar primeiro, claro. E aí vocês me falam. Você acha que aquela reação do Lucas Souza é consciência pesada? Consciência pesada, que podia ter feito algo e não fez. O quê? E outra coisa, o choro dele não saía uma lágrima. Ele poderia, como eu falei anteriormente... Mas foi muito rápido, poderia, Bombonzinho. Mas ele poderia ter feito algo e ele realmente, como a música falou... Amigo, ele não chegou a tempo. Foi muito rápido. Assiste a cena, ele não chega a tempo. Ele não tava no ambiente. Ele não tava no ambiente. Quando ele chegou no ambiente... Ah, tinha travando. É, quando ele chega no ambiente, a primeira reação dele fica... A conexão não tá concordando com você, Bombonzinho. Ele chega... É muito rápido. A reação da Jenny é rápida e abrupta de propósito. Foi pra... Porque ela pega a Raquel fragilizada e joga o corpo pra cima de uma maneira agressiva e é todo mundo numa fração de segundos. É. Naquela hora, ele não tava em cena. Né? Gente, a Jenny, ela é totalmente calculada, articulada. É, quatro vezes ela cavou. Ela faz tudo ali calculadamente. Sim, sim. Quatro expulsões essa mulher tentou causar já na quatro. Fazenda. Quatro? Você não vê? Eric, você vê quem isso. Quem é amigo de verdade, quem é amigo de verdade... Tinha falado desde o começo, vai Raquel, vai lá, faz as ovelhas, não cria confusão com a casa inteira. Raquel, se acalma, respira, tudo isso. E ele não, ele falava bem assim, ai, ela tem 50 anos, fez o lixo e tá roxa. Ai, a Raquel aquilo, gente, eu amo a Raquel. Mas eu acho que tudo deveria ter tido aqui, ó. Inteligência emocional. Discordo. Eu também iria defender minha amiga. Eu também iria falar, ela tem 50 anos, não tem o que fazer mesmo, não vai, não faça. Deixa ela descansar, bota o Tonzão, que não faz nada dentro desse jeito. O Tonzão que tá com esse pé aí pra cima há uma semana já sem fazer porra. E tem gente que quer, né? A Jaqueline não quer, bicho. Ela deixou a Jaqueline sem bicho. Exatamente. Que coisa idiota. O programa não é Hotel da Record, é A Fazenda. Tem que fazer os bichos.
Tem que fazer mas tem gente coisas. Que acha que tá na colônia. Ó, Eric, você, o povo tá gastando dinheiro com raiva de você. O povo tá gastando. Ó, a Priscila Sou... Não é gasto, é investimento. Sou, peraí, meu Deus, sou Mertalder. O Eric é chato. Débora, te amo. Eric é bonzinho, ó, é que ele tem as, os ranços dele. O Eric, é isso, amores. É por isso que a gente ama. Rodrigo Lima, a fazenda da Débora já começou errada na coletiva de imprensa, onde o Léo Dias não falasse o que falou do Fofinho, concordo, não teria gerado todo aquele babado. Melhor podcast. Obrigada, Rodrigo, e super concordo, viu? Super isso concordo, é assim. Outro o Léo se desculpou aqui no Link Podcast, sim, sabia? O Léo Dias se desculpou comigo. Ali foi ruim, porque foi aqui de cara, né? Foi, ele me contou a tramóia, você sabe que teve tramóia. Ele tramou com o assessor, com a Bafuda e com a Sombra. Oh, meu pra Deus. Eles estavam falando... ele tramou, o Léo tem o vídeo do Léo Dias do Link Podcast, lá que no babado, hotel. Amigo! Eu vou fazer esse corte desse vídeo, faz. Aí que o Léo Dias pede desculpa pra mim, pede pra eu desbloquear. Aqui okay. No link com o Felipe Campos. Ah, boa. Solta, faz esse recorte. Anibio. A pior participante da Fazenda 15 é a cobra Jenny. Hoje não tem como. Não tem como, gente. Olha aqui outro. É o Nari, Felipe. Minha gente, piada. Felipe Pitágoras, você também, hein? Olha quanto superchat. Tem que ganhar nada, esse Felipe. Macacão, tá? Ó, é pra você, bombonzinho. Ó, e é bonitinho, é super respeitoso. Aliás, como sempre, tem que ser. Bombonzinho, respira! Respeitamos sua opinião sobre o jogo. Eu tinha ranço do Lucas, um ranço gratuito. Porém, o jogo que ele vem desenhando conquistou não só a mim, como outras pessoas. E sim, ele está melhor que o André. Relaxe, que é só um game. Felipe, é um jogo. Amo. Você entendeu, amorzinho, bombonzinho? Mas o Felipe foi maravilhoso nesse superchat. Bate palma, bombonzinho! Não, que ele vai falar besteira. Deixa não. Eu acho que o André morreu no jogo também. Mas ele foi pacato até com o chapéu. O André tem um outro tipo de jogo. Antes, eu vou dar um recado. Ele me lembra o Irã. Pega um bombom aí. Lembra o Irã? Pega um bombom. Ele morreu no jogo. Aquele delicioso que você tava comendo agora há pouco antes da gente começar, que eu vou dar um recadinho rápido aqui. Pega seu bombom, bebe sua aguinha, respira. E eu, o amendoim, eu apelidei de Jenny. Depois que eu apelidei de Jenny, ninguém mais comeu. Engasgou, né, mulher? Até engasgou. Ninguém mais come esse amendoim. Quadrado, não desce. Não desce. Nem bombom. Com água, Brasil. Ai. Tinha que ter um bombonzinho aqui pra gente. Sim, eu queria dar uma mordidinha nesse bombonzinho, gente, que tá no Nordeste. Só eu que abaixo o volume quando a Jamie tá na dinâmica, porque eu não suporto. Eu acho que eu Jamie. A Jamie, sei lá, mãe Jamie. Da Bia, mãe da Bia. Não, não fala que a Bia não gosta. A ex-mãe da Bia, a genitora da fazendeira do mal. Recusado. Do mal. Foi a que mais definiu. A demônia. Adorei a definição da Kali. Pedro, já vou ler seu superchat. Meus amores, me deem um segundo pra eu dar um recado muito especial. Tá aqui, ó, do Eubank, nosso parceiro do Link Podcast. E, obviamente, que a gente tá falando aqui de comportamento. Comportamento é evolução. Você quer evoluir? Eu quero, todo mundo quer. Tem gente que não tá ligando muito pra isso e a gente tá vendo o que tá acontecendo. O Eubank é um grande apoiador dos nossos sonhos. Temos amigos, temos familiares ao longo da vida e a gente precisa desse apoio. Por que não um banco fazer isso por você? Mais de 1 milhão de pessoas que não tinham cartão de crédito, hoje tem esse cartão lindinho aqui, amarelo do Eubank. Não tem mensalidade, não tem nenhuma tarifa e isso é muito legal. É muito simples também que você adquira esse cartão Eubank. Eu tive o apoio da minha mãe, do meu pai, da minha avó, de todos que acreditaram no meu sonho e onde eu tô hoje, aqui no Link Podcast. Então você aí do outro lado pode viver o seu sonho com muito, muito apoio. Quer agora? Quer receber esse cartão lindinho que eu já recebi o meu aí na sua casa? Então aponte a câmera do seu celular para o QR Code que está aparecendo aqui na tela e baixe o aplicativo do Eubank. Você não vai se arrepender, não perca tempo, evolua, cresça, sonhe. Ih, meu amor, faça tudo que você tem direito e seja o dono da sua vida. Bora evoluir com o Will, tá? Meu cartãozinho tá aqui, vou guardar para ninguém pegar. E agora, meus amores, VT Bia Miranda. Bora assistir VT de Bia Miranda? Nunca imaginei concordar com essa menina.
Nunca. Eu também. Via Miranda, Timbia. Hoje, né? Porque na Fazenda do ano passado, eu queria subir nas tamancas com ela. Que eu era do time da Débora. Com o posicionamento dela, mas nunca serei Timbia Miranda. Não, Timbia, não consigo, bombonzinho. Ah, eu sou Timbia. Hoje, o que ela fala da Jenny... Tá tudo errado, hein? Olha, Eric, o povo tá gastando dinheiro pra falar mal de você. Estão falando mal de você aqui. Estão dizendo... Ó, tem um super chat aí. Olha, Tainá. Olha, Tainá, eu vou ter que ler. Cintia, expulsa o Eric. Ah, quem é o fazendeiro tá com o chapéu aqui, ó. Manda o Eric pra roça. Manda o Eric pra roça. Expulsa ninguém, na Recopete pra se retirar, que é chique. Quando você chegar no Rio, você vai ver. Ó, superchat, a gente sobe o VT da Bia. Simone Oliveira. Gente, o André, eu concordo com ela, eu acho que você faz uma leitura boa só pelo começo. Gente, o André é um cara mais maduro, mais centrado. O fato de não ter se descabelado como o Lucas não significa que ele não estivesse arrasado de N rua. Isso eu concordo. É, mas não tem que concordo. Tá. Aqui, mas eu concordo, o André... Sim. Não, ele não abre a boca. Não é esse ponto que eu quero trazer aqui de falar que ele não se manifestou na briga. Eu acho que ele morreu no jogo. Eu acho que ele tá... Você também tá achando fraco? Ele é Thiago, ele joga ali uma coisinha que o tempo todo. Não é que ele é quieto. Sim. Mas você acha, você também tá achando o jogo do André mais fraco? Você também... Ah, não, isso sim. No comparativo, sim. Esse é o comparativo do programa de hoje. Mas é um jogo... E tô achando que com a saída da Raquel... vai entender mais o André. Se fechar ainda mais? Ele tinha uma grande parceira. Você gosta, você tá gostando. Eu gosto do André. Gosto do jeito observador. A gente até. Não tem nada a ver até com gostar. Tem a ver, talvez, de saber ou sentir que ele pode oferecer mais e não está oferecendo. Qual é a sua visão, bombonzinho? Eu acho que o jogo não tá nem no meio ainda. Eu acho que tudo pode acontecer. Sim. E o André pode dar uma reviravolta no jogo. Porque ele é um cara sensato, inteligente. Eu acho que as pessoas estão acostumadas com quem grita em reality show. E a vida não é sobre quem grita, é sobre quem faz e acontece. Você vê, quando ele foi fazendeiro, ele foi um bom fazendeiro. Ele, quando foi... Ele sabe jogar direito. Então, assim, eu gosto do André. Sim, eu também gosto. Também gosto. A vida, vamos ver a o vida VT não da é Bia? Sobre gritos. Gritos não leva ninguém a lugar nenhum. Mas às vezes a gente tem que se defender. Na verdade, é. Porque, né, às vezes chega um extremo. Mas o barulho é próprio. A própria Raquel teve que se alterar. A gente viu ela brava, a gente viu ela reativa. Eu acho que o André pode ser mais reativo. Quando você não consegue, quando você não pode dar uns tapas na pessoa, você tem que dar uns gritos. Entendeu? Foi a própria Raquel teve que gritar. A Kali, exatamente. A própria Raquel teve que levantar. Lógico. A pessoa mais centrada do jogo, mais educada, mais letrada. Teve que levantar a voz, então você não pode dar uns tapas, não estou dizendo que tem. Exatamente. Lógico. Inteligência, você consegue colocar a pessoa no lugar dela. Não precisa gritar. Não, isso eu até entendo. Não, eu concordo com o Eric nesse sentido de nada mais coerente. E a gente se faz entender muito melhor na vida quando a gente não grita. Exato. Aliás, tem até pesquisas que comprovam isso, que quando alguém tá falando com você e essa pessoa começa a se exaltar e falar mais alto, quer se você começa a falar grito. Mais alto... Se cale, experimente ficar calado. A pessoa fica desconcertada, ela já não se faz entender. Então, obviamente, faz sentido, bombonzinho. Às vezes não a gente se exalta porque é natural, né? Com grito. É natural. Mas não o grito normalmente não tem razão. Superchat, antes que eu chame o VT da Bia. Tomei ranço do André, parece um poste. Só quer lacrar no ao vivo. O choro de ontem tem nome. Culpa. Não defendeu e nem aconselhou. Lucas campeão. É, o André, ele chora de uma maneira bem mais contida, diz respeito à personalidade dele. Ninguém chora igual, ninguém ri igual, ou se manifesta igual. Educadamente, ela, né? E cada um de um jeito, exatamente. Vamos ver o VT da Bia, já que nisso a gente concorda? Bora, minha musa, Bia! Minha musa! Não, mas na Bia a gente concorda que quando ela solta ali da Jenny, é praticamente a leitura que a gente faz. Eu até entendo, você acredita? Eu odeio ter que concordar com a Bia. Eu também. Concordado. Mas faço uma outra leitura. É, ser a genitora. Não, gente, mas que é um,
uma situação triste da gente presenciar essa situação de Bia com a mãe, né? É mais uma rivalidade feminina do que mãe e filha. Você é mãe. Você sabe disso. Eu acho que por mais que tenha um problema, gente, eu não aceito. Nem ah, mas a Jenny pode... fazia a mesma coisa com ela. Não, tudo bem. É, não pode. Mas eu não fazia? Eu respeito do ali não tem. Mãe, eu também acho. Pra mim é o amor mais genuíno e lindo do mundo. Eu acho não que ela tem se posicionado, falado o que o Brasil inteiro quer ouvir. Eu não concordo de jeito entendo, nenhum entendo. Dessa menina, com os posicionamentos dela, com o que ela faz com a mãe. Não suporto a Jenny, não gosto da Jenny, não concordo com o posicionamento da Jenny. Mas o respeito entre mãe e filha, filha, principalmente da filha para a mãe, tem que haver... Sempre. Eu concordo. Para mim, o maior amor do mundo, o maior elo, não existe igual. Mas a Jenny, isso me entristece. Entendo e concordo com você, mas o ano passado, a Jenny fez um papelão. Né? Ela foi a primeira a tentar queimar o filho, o que de fato é mais assustador, inclusive, do demais. E é muito triste. Ali é uma relação... É, sabe por que, que nós, jornalistas, estamos falando? Porque elas abriram o precedente. Ah, elas óbvio, deram público, a liberdade. É. Eu mas nunca é falei triste. Da minha mãe lá, mas... na minha relação. Então, não. Eu não abri debate. É, mas é triste. É triste fundo, falar sobre maternidade. Mim, ali é tudo de caso pensado. Você acha que eu ia falar isso pra agora? Pra mim, ali, no fundo, as duas elas fazem querem isso ser faladas, pra, né? Pra ser falada, as pra duas, dar ibope. Né? E acabou dando no quê? A Jenny tá lá dentro da fazenda hoje. Exatamente, acabou, né? Vamos ver esse VT da Bia aí. Mas é o que eu sempre falo pra vocês, gente. O mundo não gira, ele capota. Ele capota, eu tá? Ver a hora que o karma capotar. Vem pra você. E assim, ela achou que ela ia entrar na fazenda e ia ser, tipo, amada. Porque eu fui amada. Tantos seguidores que eu ganhei, 3 milhões. Que eu ganhei, tipo, muitos adolescentes. Ela achou o quê? Que ela ia ser, entrar lá dentro e ia dar uma de vítima. Ia dar uma de mãe perfeita. E todo mundo ia acreditar? Não, gente. Lá dentro não tem como você fingir nada. Lá dentro, uma hora, você mostra o que você é. Não tem como você entrar fingindo que você é uma coisa... Isso é verdade. Boa, né? Com coração bom. Como... Eu já conversei aqui com vocês quando eu tava na cama aquele dia. Que eu falei, expliquei tudo pra vocês. Não tem como você entrar lá. Se você for uma pessoa ruim, você vai mostrar sua cara uma hora, pô. Ai. Você vai mostrar sua cara uma hora. A gente viu e foi duas isso vezes. Que aconteceu. O mundo não gira, ele capota. Graças a Deus, hoje eu tô abençoada. Tá mesmo, que você fez um jogo horrível, Bia, na Fazenda 14. Entendeu? Deus me ajudou muito, me honrou muito. Puta, hoje Eric, olha, casa, hoje você tá. Sabe, tô muito abençoada. Tô feliz. Hoje o bicho tá atacado no Eric, tá tudo contra. Desculpa a palavra, mas ela só tá se fudendo. Porque isso aqui é o karma, mano. Ela tá recebendo o que ela fez com todo mundo a vida toda dela. Por isso que ninguém quer ficar do lado dela. É, mas isso ela faz não sentido, tem né? Família. É, isso faz sentido. Concordo em número, gênero e grau. Queria falar. A gente também. Eu acho que nesse aspecto e a leitura que ela faz do comportamento tenebroso da Jenny no jogo e de tudo que a Jenny vem construindo, ela tá correta, né? Pô, ela tem propriedade de fala. Ela tá corretíssima, isso eu também acho. A Bia, não é que ela está correta, né? O Sodré falou outra coisa. Não de atacar ou expor, mas o que ela fala da Jenny, ela reproduz o que a gente também tá fala. É o que a gente está vendo no jogo. Sim. Então, ela fala da Jenny que fala. Eu penso o seguinte, eu penso que todo mundo pode falar o que quiser. Mas, cara, não fale da minha mãe. Eu iria sair, ser o primeiro a sair em defesa da minha mãe, independente não, de qualquer eu coisa. Eu sei, meu querido, mas cada um tem uma história. Entendeu? E aí eu vou falar mas uma coisa. Mas isso aí é biscoitagem. Agora, é biscoitagem um e tem o superchat. Foi muito pra amada, perder. Ganhou 3 milhões de seguidores, igual a Key Alves ganhou 12, né? É, e faltou bebida na festa da Key Alves, né? Faltou, né? Ah, eu tava lá. Faltou bebida? Cara, eu saí cedo, porque eu fui não com bebo, sapato fala. De zebra. Não, não bebi, porque eu tinha muito... É, eu tinha então, muito, sim, todo mundo tinha bebido, fiquei com muita dor. Eu tava muito com a Bombom, né? Que a Bombom e o Adrian são super amigos meus. Eu fui embora muito cedinho. Então não deu tempo de você ver... Ô, oh, Deborinha, você podia contar pra gente. Eu falaria, te juro que eu falaria. Eu sei que você falaria. Mas eu saí de lá e eu queria ver a Fazenda. Porque eu tô cobrindo é lógico, o programa. Eu fui assistindo. Fala seu canal direitinho. Canal Casal Fênix, tá? No YouTube. Se inscrevam, né?
É ótimo. Eu adorei a Gali. Pega aqui minha amiga Gali pra eu dar um beijinho. Tá linda, Gali. Eu chamo ela de Gali. Gali, adorei você. Tá linda aqui, Gali. Que bom ter você aqui no Link Podcast com a gente. Tá linda. Eu gosto muito da Galisteu. Um aqui, peraí, dois. Com a língua perigosa lá, vai falar mal até da... Você gosta da Galisteu? Eu amo. Ah, eu também. A gente concorda. A gente também. Ó, a Simone Oliveira. Essa relação da Jenny e Bia é lamentável. Ninguém ganha nessa troca de farpas e falta de respeito. Óbvio que não. Débora, você é linda, simpática, forte, admirável. Obrigada, meu linda, amor. Simone. Obrigada. E outro superchat. Lembrando, em superchat, você concorre ao macarrão. Macarrão foi ótimo. Ao macacão da Raquel Serazade em A Fazenda 15. Tá aqui do meu lado, lindo, maravilhoso. Através do superchat, também não deixe de se inscrever aí no canal, chamar todo mundo, aumentar nosso time. A meta é bater 1 milhão, dar o like e, obviamente, ativar as notificações para você não ficar por fora de nada do conteúdo que a gente faz com muito carinho, empenho, responsabilidade e credibilidade para vocês. Amanda Saldanha, ranço Jenny e super ranço Simeone. Beijos, Débora. Ô, oh, meu amor, um beijo. Linda, pra você. Beijo. Eric, gente, o Eric. Pessoal, mas o Eric não tá gostando de ninguém? Gosta. Eric, de quem que você gosta? Bem. Não, seu favorito em A Fazenda, e daqui a pouco quero vocês dizendo quem é, na visão de vocês, o pior jogador dessa edição. Aqui. Eu gosto da Alicia X. Não, mas você tem eu um favorito? Quem? Alicia X, Eric. Tá no jogo ainda, Alicia X? Ele só gosta de quem tava no paião, gente. Ah, é, porque ele viveu no paião. A Nádia, o Cheyenne. Ah, você tá muito paião. O Black. Sai do paião, bombonzinho. Ai, eu não saio, eu tô com os meus. Você gosta do Black? Você gosta do Black? Boa. Ah, o Black deixa pra lá. Black não? Não, talvez. Porque eles se bicaram, né? É. Mas ainda não é tão assim, não. Outro superchat. Preciso ler que daqui a pouquinho a gente vai fazer o sorteio. Amanda Saldanha. Estou com ranço da Jenny e super ranço da Simeone. Foi livramento o bombom não entrar. Foi. Uau! Ah, será? Eu acho que ia ser um jogo legal. Embora dependendo das coisas aí que você... Pelo amor de Deus. Bombonzinho. Beijos, aí, Débora. Casal Fênix sempre deu risada. Ai, meu amor, obrigada. Beijo. Tem outro aqui. Pera aí, bombonzinho. Leonardo Corretor, a Bia não é flor que se cheire, não é mesmo, né, meu amor? Porém, ela sempre foi sincera, foi, às vezes até demais, de uma maneira muito mal educada. E talvez por isso eu não tenha gostado muito. Sincera não, forçada. É, e mal educada. Por isso eu não sigo ela. Também pelas dancinhas, ela manda bem, verdade. Aí a forma honesta que ganha dinheiro, engajamento, isso aí é maravilhoso. Fala, Eric. Quem é seu favorito? Fala um nome só. Qual o seu favorito hoje em A Fazenda 15? Um nome. Ai, para, eu tenho vários nomes. Ele já falou a planta morta lá. Mas olha, ele falou vários Alicia nomes. X, Alicia tá morta. É a favorita pra não, você? Ah, mentira, não é. Não, hoje o meu favorito pra ganhar a Fazenda, se fosse hoje, afinal, eu queria o André Gonçalves. Então tá bom, é o favorito, é, ok. Tô ok. E pra você, meu amor... Fazendo a pergunta que eu tô fazendo através do superchat pra concorrer ao macacão da Raquel Sherazade, hoje, quem é o pior jogador de A Fazenda 15 na sua visão? Indeglutível, como é que fala que não dá pra digerir, não dá pra descer pela garganta. Tá, indigesto. Indigesto. Ah. É a Jenny Miranda que é insuportável. Nossa, me surpreendeu. Eu achei que você ia falar o Lucas, meu gato. Legal. Não. Isso é visão de jogo, Eriquinho. É. Isso é visão. É. Outro superchat. Mas no Lucas, ah, eu espero que tenha uma confusão na festa hoje. Ele sai. Ai, meu lá. Deus. Ai, fala isso, bombonzinho. Ele vai ser mais. Ele vai ser mais ovacionado. Festa, mais ainda. Mais aclamado. Mais campeão. Também acho. O Lucas é o meu favorito. Andressa Alves. Ó, pera aí, bombonzinho. Ó. Andressa Alves, superchat, amo a Raquel, queria muito esse macacão. Então, meu amor, através do superchat, quem é o pior jogador hoje pra você em A Fazenda pra concorrer ao macacão? Vai logo, eu vou te dar 30 segundos e vou encerrar o sorteio, tá? Através do superchat, por favor. E não esqueçam de deixar o e-mail público pra que a produção entre em contato. Por favor, que eu já vi gente ganhando e não levando por causa desse simples detalhe. Verdade. Inclusive o Felipe, que eu falei pra vocês. Débora, hoje, quem é o pior jogador?
jogadores de A Fazenda e por quê? Qual é a sua visão e sua análise? E deixa eu reforçar para que todos se inscrevam aqui no canal Link Podcast. Audiência ótima, todo mundo mandando beijo, superchat, carinho pelo Sodré, amor pela Débora, gente que adora o Bobonzinho e fica, tô com raiva do Bobonzinho, ai, obrigada, porque ele não tá torcendo pro Lucas, o que é um sinal de carinho, né, querido? Você sabe que quando as pessoas falam, ah não, o Eric tinha que torcer pro Lucas, não deixa de ser uma forma de carinho por você, gente, também. Cada um torce. É isso que é legal. É isso, opinião. A gente pode torcer diferente se amar. Lógico, se amar, se respeitar. Olha, o legal do reality é isso. Lucas, ó, a Débora gosta do Lucas, eu não gosto do Lucas. E mesmo assim, eu amo a Débora de qualquer jeito. Não muda nada, imagina. É lógico. E se respeita. Isso é saudável e a grande graça do reality. Não, e claro. É lógico, ó. Amanda Saldanha. Deixa eu mandar um beijo aqui pra uma pessoa. Manda, amor. Eu quero mandar um beijo pro Fofinho. Eu sou muito fã do Fofinho. Fofinho ama, lindo. Ah, e ó, beijo retribuído. Um beijão pra ele mesmo. Fofinho ama o Eric. Nossa, ficou doido. Eu gosto mais do Fofinho do que da Débora. Verdade, verdade. Passou ano novo grudado no Fofinho. Ai, meu Deus, esse bombonzinho. Eu passei com energia boa. É gostoso, é que é gostoso, parece que vai a sintonia, né? Ó, Amanda Saldanha, o pior jogador é a Jenny. Obrigada, meu amor. E Simone Oliveira, Cíntia, pergunta pro Thiago se ele acha que a saída da Raquel afeta de alguma forma a credibilidade do programa ou audiência. Perguntado aqui, meu amor, deixa eu ler porque eu vou encerrar, tá? Pelo superchat. Lúcia Lourentes, Bia cavou a expulsão do Chay junto com o Thiago, fez igual. Eita, adoro quem tem memória, porque eu também tenho. Vejo maldade nela. Ela dissemina o ódio contra a mãe, duas tóxicas. Superchat de uma, de uma análise forte, de opinião. Pesado. E Andressa Alves, para mim, a pior jogadora é a Jenny. O último aqui, superchat, encerrado o sorteio depois desse. Ah, Geraldo, meu Deus, agora chega um monte. Geralda Queiroz, pior jogador, Jenny Miranda e ranço da Simeone. Obrigada, meu amor. Leonardo, pior jogadora, Lilian. Obrigada, ela é planta, a gente nem lembra, né? Beijo, sua linda Cíntia. Obrigada, meu amor. Um beijo em... Ai, mais um. Leonardo... Ah, é esse mesmo. Encerrado pelo superchat. Quem tá concorrendo, tá concorrendo. Daqui a pouco a gente vem com a contagem regressiva. Antes, Sodré, você falou quem é a pior jogadora, Deborinha? Não, não. Então você vai falar. Deixa. Então vamos fazer o sorteio? Vamos fazer o sorteio para que vocês possam falar com um pouquinho mais de liberdade. Vamos ver quem levou esse macacão da Raquel Sherazade? Senão a gente vai sair no tapa. Foi aqui. Eu. Foi eu. Vamos fazer. Vai sair no tapa, bombonzinho. Bora lá. 4, 3, 2, 1. Débora, fala o nome. Lúcia Lourentes. Boa, Lúcia! Lúcia! A Brava tem nome, a Brava Lúcia. Tem nome, eu acho que até foi um superchat que... Lúcia! Mas agora vem aquele silêncio, aquele momento. Ai. Parabéns, Lúcia. Lúcia, pelo amor de Deus, minha querida, que você tenha um e-mail público para que a produção entre em contato. É uma coisa tão simples, porque é a única forma da produção entrar em contato. A gente não vai pedir para vocês colocarem o celular aqui, que é algo muito... Deu! Meu Deus do céu, deu! Levou! Ai, a Lúcia levou! Parabéns! E a Lúcia, ela respondeu que a pior jogadora era a Lili. Ela respondeu. Uau, maravilhosa! Parabéns, que eu acho Lúcia! Com todo respeito, Adriana Bombom, Dudu Nobre, a Lili, tá uó, hein? É. A Márcia Fou, tento gostar, não consigo. Mamusca, essa mamusca não cola pra mim. É que não, não consigo, eu acho que ela tem uma pitada de maldade também que me incomoda. Eu acho que ela tem uma... É a Lili, um é verdade. Um dúbio ali no jogo. Tem! Né? Lúcia, aqui, ó. É seu, Lúcia. Ai, Lúcia, que sorte. Aqui. Boa. Gente, que até arrepiada agora. Você leu o que eu vou falar? Lúcia, o macacão da Raquel Sherazade é seu. Que legal. E agora, pra falar isso, antes que a Débora diga quem é pra ela a pior jogadora, que você responda. Sodré, inclusive, a pergunta no superchat também diga pra você. Eu preciso fazer esse anúncio agora, até cuspito. Segunda-feira, 14 horas, aqui no Link Podcast. Surprise, galera. Surpresa vai ficar. Então tá. Débora agora. Então tá.
Raquel, responda pra você hoje. Raquel. Quem é a pior? Raquel. Raquel. Ah, que linda, Débora. Adorei, adoro. Tão linda e tão inteligente. Ai, obrigada. Quem é hoje, Débora, pra você a pior, pior jogador, né? Uma mulher de A Fazenda, por quê? Que leitura você tá fazendo? A pior pessoa é a Jamie Miranda. Eu entro na atmosfera de pessoa. Tá. O pior jogador, pra mim, é o Sander. Porque ele não faz os animais, ele só fica no fogão o dia inteiro, é porco, sabe? Nossa. Ele já vira cuspindo na comida, Ave fazendo Maria. Porquice. Ah. Toda vez que tem votação, ele vai na manada. Ele vota com quem estiver sendo o mais votado. Você esperava um pouco mais dele, inclusive pela história pela de história. Vida. Quando eu ouvi o nome do Sander, me veio um pouquinho o Rafael William. Sim, que o Rafa. Fez uma excelente história. Oi? Não foi à toa, pra mim, merecidamente, o campeão de A Fazenda, que é a Nádia, inclusive. Ele foi expulsa. Mas eu apostava num jogo melhor do Sander. Nossa, decepcionante, né? Decepcionante. Pegou a vaga de um homem. Eu queria estar vendo o Adbala lá dentro. Que fosse. Eu sei que quem não tem gente que gosta, que não gosta. Mas eu acho o Adbala mais interessante. Acho também o Eric mais interessante. Sim, tinham outros nomes melhores. E o Sander tá lá, né? Tá lá, que nem a planta. E pode ser que a gente tenha uma final com plantas, né? O que é horrível pra mim. Então, o jogador, pra mim, é o Sander. Pior. Sim. E pior pessoa, Jamie. Pior ser humano. Ah, isso que a gente vai soltar agora? Tá. Gente, vocês não entendem que quando eu pergunto isso, não precisa falar calma. É, né? Vocês ainda não me conhecem. É porque o entusiasmo, entusiasma quem tá do outro lado, mas é um calma desesperador que vocês têm. Pelo amor de Deus, é porque isso instiga, entendem? Pô, massa de TV, caramba. Perdeu? Perdeu a manha? Pelo amor de Deus. Aqui, ó, Lidiane Ferrer. O melhor time, beijos. Ah, oh, que linda. Do Link Podcast da gente aqui, muito obrigada. O melhor time, beijos de North Dakota e USA. Olha que chique. Obrigada, meu amor. E a Lúcia Lourentes, que é a que ganhou aqui, ó. Mentira. Ela ganhou a mala também, ganhei olha. A mala e agora uma cacau mini. Ai, que legal. Parabéns, Lúcia. Sortuda. Olha, daqui a pouco vai sair toda de fazendeira por aí. E obrigada por participar, por interagir. Só o Link Podcast faz sorteio em todas as lives e para ganhar tem que participar, obviamente. Terminou, né, Dé? Falando aí do Sander. O pior jogador, ele, mas a pior pessoa, Jamie. Gente, é inquestionável. Nossa, depois da atitude dela, até eu tenho que ser coerente comigo, com as coisas que eu vivi, que eu pregava, com as minhas oratórias, é incoerente, né? Eu não ver a Jamie como uma pessoa ruim. Tá? Porque eu passei por isso também. Existe bem o mal? Existe, lógico, sim. Vamos ser hipócrita, né? E a Fazenda desmistifica muito pessoas que vêm com a internet monstruosa, pregando que são maravilhosonas aqui fora. Chega lá dentro, a máscara cai, porque ninguém sustenta a personagem. Imagina, ó, que tem uns que caem bem rapidinho. Sodré, antes de você responder a pergunta do nosso superchat e também sobre pra você quem é o pior jogador, a Lúcia manda outro, quero chapéu, quero ganhar na Mega. Eu também, viu? Aliás, vamos jogar junto, que eu já vi que sorte você tem, meu amor. Andressa Alves, me dá o chinelo da Raquel, queria dar um abraço nela. A melhor. Me dá o chinelo? Chinelo? Ela quer uma peça de roupa, chinelo, né? Acho que é dela, né? Vou descobrir se é dela, Andressinha. Agora vamos ver esse vídeo que eu fiz aqui com entusiasmo pra vocês, porque merece o nosso entusiasmo. Solta aí, por favor. Olha só com quem eu estou aqui, Brasil. Olha só, então quer dizer que você não está comigo. Estou com você, Felipe, no Link Podcast. Vocês não vão perder. Eu tenho muito a falar. Às 14 horas. 14 horas. Eu quero vir também. Aí, Raquel, eu também. Beijo, pessoal. Uau, Felipe Campos. Lindo. Produção, me chama aí pra vir aqui. Lá no Faro, que legal. Ajuda a gente. Lá no programa do Faro, a gente vai ver essa gravação, né? Feita hoje à tarde, vai ao ar. Domingo, aqui na tela da Record. E que legal. Que legal ela tá aqui com a gente no Link Podcast, às 14 horas, com o querido Felipe Campos, meu Deus. Que legal, ela é acessível, é isso. Né? Isso é tão como legal. Como a gente não se enganou, né? Como a gente não se enganou? É. Tem gente que não é acessível, não sabe? É. Que anda com segurança e não precisa. Não, ela tem essa simplicidade, ela é legal. É. Isso é legal, não é, bombonzinho? Ela é acessível. Simples, a gente não se enganou. Humildade hoje em dia é a base de tudo. Artista bom é artista humilde, que vai onde o povo está.
E ela parece ser bem desse jeito mesmo, uma pessoa que é simples demais. Sim. E é por isso que está conquistando aí esses números tão grandiosos na internet. Eu também acho, merecido. Sodré, responda ao superchat. A saída da Raquel afeta em que audiência, fazenda, dinâmica do jogo? Bom, a credibilidade eu acho que jamais ela está afetada por conta de qualquer um outro participante. Tá. Porque quando a pessoa entra ali, ela assina um contrato e sabe todas as cláusulas e tudo que pode acontecer. Amo a Raquel, torcia pela Raquel e ela é a minha campeã. Mas verdade seja dita, ela infringiu a regra e foi expulsa. Então acho que a credibilidade não deve ser posta em xeque em momento algum. Thiago, com relação à audiência... Tiago, no contrato, licença, no contrato da até sua mãe, porque é tanta coisa que você assina, tanta página. É um calhamaço. É, né? Você entrega até sua vida ali dentro. Não, eu entendo, mas eu acho que tem que... essas regras principais as pessoas têm ciência, a gente não pode dizer que sim, não. Sim, sem dúvida. Entendeu? Isso é uma das regras principais do jogo. E audiência, dinâmica do jogo, tudo que pode oferecer. A audiência, eu acho que prejudica sim, porque muitas pessoas que gostam da Raquel, que gostavam de ver o jogo da Raquel... vai ficar muito magoado e não vai querer assistir o jogo. E acontece também ao longo de toda a trajetória do reality, quando vai perdendo os participantes favoritos. Então, quando saiu a Débora, por exemplo, eu queria parar de assistir a Fazenda. Sim, teve esse efeito. Eu não parei porque eu sou um profissional que preciso falar disso. Tem que cobrir. Mas quando a Débora saiu, que eu achei que foi uma saída precoce, eu queria também parar de assistir. Também achei muito precoce. Eu apostava a Débora até... Então, acho que a audiência fica prejudicada. Agora... uma coisa que me deixou um pouco sem entender foi o motivo da Roça ter sido cancelada. Não, mas não tem porquê. Querido, isso você, eu e todo mundo. Entender. Eu acho que a explicação é porque teve uma baixa pra não ter outra, mas não faz o menor sentido, eu concordo. Isso eu não consegui entender. Beneficiou os roceiros, né? Se fosse expulsa, a Nádia se salvou. É porque ela ia rodar. Se fosse uma pessoa que estivesse na Roça, ok. Sim. Entendeu? E sim. Já... Carelli, já que a Roça foi cancelada, o chapéu do fazendeiro também teria que ter sido cancelado. Mas daí foi do Yuri, não nesse, gente. Mas daí foi do Yuri que não teve valor. O chapéu do Yuri não teve valor porque ele foi o fazendeiro que formou essa Roça. Ele, ficou inútil o papel dele, inútil essa Roça, mas na verdade a Jenny é a de agora, entendeu? Agora, respondendo pra você hoje, quem é o pior jogador de A Fazenda 15 no momento? Bom, é que você me pegou num momento, eu tava com um pensamento aqui pra falar uma coisa. E não quer falar? Eu quero falar. Então fala. Então, pra mim, o pior jogador de toda a história do reality... Ah, desse reality, 15? Dos 15 quer de tudo? Realities... Nossa, pesado. É o Laranjinha, tava fora. Tá. Pra mim, é o pior de todos. E o herdeiro dele é o pior desta edição. Tomzão? Que está ainda dentro do jogo. É o Tomzão. Tomzão, tá péssimo mesmo. É o pior. E ontem foi péssimo. Péssimo. Pra mim é o pior. A oratório, discurso, é uma mulher, blá, blá. Nossa, fraco. Como é que ele nem entende o que o homem fala? A gente não consegue entender o que ele fala. A voz dele entende é coisas que a gente não deve dar credibilidade, né? Dar êxito, dar nada. E ele se acha, né, Thiago? Ele se acha jogador. Se acha. Verdade. Porque voltou de uma roça. É. Mas as pessoas não entendem. Mas foi uma roça. Você volta da roça. Não é aceitação. Por conta da configuração da roça. Sim, por conta sim. de quem está ali com você sim. e não por você. Né? Mas exatamente. São pessoas que não estão acostumadas com reality. Exatamente. Obrigada, Von Nuvo. Um beijo pra você, meu amor. Obrigada pelo carinho. Deixa eu ler esses dois últimos superchats. Temos que encerrar a nossa live. Aqui, ó. Felipe Pitágora. Maravilhoso. Pronto. Segunda, a Raquel vai saber que eu a amo. Cíntia, link. Um beijo a todos e obrigada por isso. Obrigada a você também, meu querido. Tão participativo, com superchats, posicionamentos, tudo inteligente. Vocês sempre são muito bem-vindos. Pedro Merighetti. Débora, te amo do fundo do meu coração. Enfrentou o A com maestria. Enfrentou. O grupo todo. Oh, Jesus. E foi doído. Foi. Pra gente que tava assistindo também. O que a Deolane e o Grupo A fizeram com você é passível de expulsão, sim. Beijos na alma. Oh, meu amor. Que lindo, obrigada. Pedro. Obrigada, dá viu? Dá pra sentir o carinho, bom, né? Mas eu acho que lá na coletiva de imprensa, o alto escalão, a cúpula, deixou bem claro que eles aprenderam com alguns errinhos do ano passado. Sem dúvida, sem dúvida. E evoluíram, tanto que a gente já teve os conselhos sobre homofobia, sobre aquela pauta do racismo inexistente. Sim, a interferência da Galistão.
bateu é pra, foi, é um divisor de águas para que essa edição não caísse no mesmo erro da outra. Exatamente. Último superchat, que é uma pergunta pro Sodré. Obrigada, Simone. Última pergunta pro Sodré. Ela mesma escreve. Essa próxima roça vai conter os participantes que sairiam na outra? Não, amor, foi cancelada. Foi cancelada. Desculpa, perguntou, mas... Agora é a Jane, ou vão fazer tudo de novo? É tudo de novo. Nova esquece. Roça. Yuri foi um poder inútil. Essa roça já não existe, né? Bombonzinho, nossa, esquece. Amores, vou me despedir. Vou na mesma ordem, respeitando a minha dama, Paula. Ai, você derruba o apresentador. Não bate na Galisteu, que você meu vai Deus ser expulsa. É não, eu amo ela. Eu abro e fecho o meu programa com a voz da Galisteu. Vai lá e arrasa, Débora. Todo dia eu abro. Obrigada. Aqui obrigada, é sua casa também. Muito você obrigada, é sempre muito bem-vinda. Você é maravilhosa. Viu? Você também. De milhões. Que linda. Obrigada. E você também, seu marido. Um grande beijo. Spa. Eu derrubando o sino. Hoje tá. Opa! Cara. É sexta-feira, né, amor? Terceira live do dia. Nem tomou ainda, hein? Ainda. Obrigado, o espaço tá sempre aberto pra você. Obrigada. Parabéns pelo seu canal, seu posicionamento como jornalista também. Obrigada. Chega de reality! Eu quero tomar essa postura de jornalista, de apresentadora, mas eu amo a Fazenda. Eu já fui picada pelo bichinho do reality. Seria de novo? Ah, eu iria. Seria de novo? Eu iria, só que diferente do Chay, eu daria um intervalo de tempo pra minha cabeça e as minhas cicatrizes. Tá. Que foi o conselho que eu dei pra ele aqui fora. Falei, poxa, você vai mesmo? Muito recente. É, entendeu? Então eu esperaria cicatrizar um pouquinho tudo que eu vivi, que foi acho tenso. Que é um conselho bom, porque eu acho que o Chay não tá conseguindo vender. É, porque ele levou muito bem da 14 lá, entendeu? Sim. Inclusive os medos, os não, traumas. E aí fica muita complicação. Comparação, porque fica. Tá muito recente a trajetória, a história, né? Então, sim, na outra ele saiu e deixou um público ali órfão. Agora eu fiquei órfão, tá meio... eu chorei. Eu por isso, o bombonzinho, que eu acredito que é genuíno o sofrimento do Lucas, porque eu sofri, eu quebrei uma pombinha, quando eu dei um banho saiu, de creme na porta. Eu lembro, sabe? É genuíno, eu também mal, acredito. Porque assim, era a única pessoa que me tinha como prioridade. Ele era muito querido e era um com cara você. Que era injustiçado, que eu me coloquei como escudo humano na frente, sim, do corpo dele, como sim, a Raquel fez com o Lucas na briga, né? Exatamente, imagina. Quando ele entra ali embaixo então eu vi, e ali poderia mulheres na minha frente me cuspindo pra atacar ele, é pra verdade. Ter aquela imagem dele apontando e brigando. Sim, sem dúvida. São, então, são imagens que marcaram deixa e que deixam a gente muito triste, né? Sodrezinho, dá pra você mudar do Rio pra São Paulo? Ah, eu tô querendo. Obrigada. Tô seu jornalismo lindo. Correio Brasiliense, Observatório dos Famosos. Firme e forte. Firme e ó, tem forte. Exclusiva hoje no Correio Brasiliense. Ah. Mais um relacionamento aí. Que acabou? Dos super famosos que tá pela corda bamba. A menina tá comprando apartamento pra morar com os filhos sozinha. Vai mudar do Rio pra São Paulo. Eita, tá eita. Tá lá na coluna do Sodré. Vou dar um spoiler. Dê. Tá? Dá. Crise em Noronha. Ih, alguém mentira. Que tava em Noronha. Bruno Galhaço, Giovanni Oben. Noronha. Eles estão sempre lá. Vai lá, né? Na coluna Sodré. Eu não vou falar nada. A Marina Barbosa também tá namorando, né? Vai lá. Meu Deus, babado! Crise em Noronha, coluna do Sodré. Ó, eu queria agradecer. Eu também. Eu aqui amo é o espaço aberto. Aqui. Sempre amo, pra amo, você. Amo. Marcelo, obrigado também. Obrigada. Obrigado você por abrir tá seu obrigado. Espaço pra imagina, gente. Imagina, amor, é queria nosso. Mandar um beijo aqui pra ADM do meu fã-clube. Por favor. Meu fã-clube. Que gato! Vai lá, manda. Silvânia Oliveira. Beijo, beijo, meu Silvânia. Amor. Tá bem, de ídolo. E bombonzinho, trata de. Você tá na sua terrinha, no aconchego do seu lar, comendo bombonzinho antes da live começar, opinando, porque aqui todo mundo tem espaço e com respeito sempre. Mas trate logo de vir pra São Paulo. Venha me dar um beijo de novo aqui. Venha participar conosco ao vivo. Obrigada, querido. E te dou um conselho de amiga. Larga esse ranço, o Lucas ainda vai te conquistar. Eric, a gente discorda de você, mas a gente te ama. A gente te ama. Olha, amo vocês, obrigado por tudo. Sempre que precisar é só chamar. E segunda-feira tô ligadinho no Link Podcast. Eu quero ver a Raquel Sherazade aí arrasando. E respondendo a tudo e a todos. Boa, obrigada, meu amor. Beijo, um beijo em todos, até breve. Obrigada, obrigada a todos vocês, superchats, interatividade, vocês que se inscreveram no canal, que chamaram, aceitando aqui meu pedido, trazendo sua família, seus amigos e tantos outros, para que o nosso time, a nossa família, bata aí a meta de 1 milhão. E para encerrar essa live especial de sexta-feira, de uma quinta maluca, de dias malucos, de muito trabalho, para todos nós que somos jornalistas e para você que é fã, eu sei que vocês assistem tudo também, vocês são determinantes para muita coisa que acontece desde
dentro dos realities. Vamos terminar então com esse recado gostoso. Meu querido Felipe Campos com a Raquel Sherazade, confirmando que ela estará aqui conosco às 14 horas da próxima segunda-feira. Beijo! Vai bombar! Vai. E amores, curtam essa sexta-feira à noite, com um final de semana de muita paz, né? De muita alegria, notícia boa, leveza. Bora viver a vida que ela é rápida. Vamos lá! Olha só com quem eu estou aqui, Brasil. Olha só, então quer dizer que segundo está comigo. Segundo estou com você, Felipe, no Link Podcast. Vocês não vão perder, eu tenho muito a falar. Às 14 horas. 14 horas, em é ponto. É isso aí, Raquel Sherazade. Beijo, pessoal.